família. Tudo de bom. A gente está discutindo aqui o Elon Musk, hein? Nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Vai entrar o grosso. Gente, eu engasguei comigo mesma. Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Bom dia! Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Começa agora! Porque é uma coisa que, né, mexe com a gente. Mexe, ela é, tem esse lado brincalhão e alegre. Geraldo Reginaldo! Hoje é sexta-feira! Sabe o que vai acontecer? Nada, porque não tem dinheiro. Programa Pânico apresenta Meló do Guaxinim. Uou, Canelho! Agarra o guaxinim, soltar o guaxinim. Pega o guaxinim, agarra o guaxinim. Pega o guaxinim.
Oba! Bem-vindo à linha Teleencontros. Aqui você vai poder falar com mais pessoas ao mesmo tempo. Boa! Você vai encontrar gente de todo o Brasil. Boa! Que quer se divertir com você. Se você estiver procurando um gato ou uma gata, então Teleencontros é a escolha certa. Boa! Porque antes de você pensar, você vai ter um encontro marcado com alguém. Ah, tem problema. Vai, se diverte bastante. Vai, vamos lá. Manda bala! Alô? Alô, fala. Oi, tudo bem? Qual é seu nomezinho? Tudo bem. Ô, tudo bem, qual é seu nomezinho? Meu nomezinho é o Anjo da Guarda, fala, amor. Anjo da Guarda, você tá falando de onde? Posso saber? Eu tô ligando da Argentina, e você de onde tá ligando? É da Argentina, eu estou falando aqui do Brasil. Ô, de que parte do Brasil você tá ligando? De São Paulo. Ah, você é paulistano, que bom. Mas aí é Argentina? Essa paranoia que eu liguei na Argentina? O que tá acontecendo? Você ligou ao Teleamistade, não sei se foi vivo, não bate papo erótico, não. Você ligou ao Teleamistade. Não, então, Teleamistade, eu quero fazer amigos. Qual a sua preocupação, então? Como é que tá o dólar aí na Argentina? Ai, meu Deus, por que você fala tanta bosta de vaca, hein? Mas, como bosta de vaca? Bosta de vaca? De vaca? De vaca? Não. Como é bosta de vaca? Não é vaca, sua anta. Você tá falando muita bosta de vaca. Não é vaca. Viu, mulher, véia, peraí. Não é vaca, é vaca. Fala direito. Bosta de vaca é bosta de vaca aqui na Argentina, no Brasil. Não, mas não é... É bosta de vaca, é bosta de vaca. Mas não é vaca, é vaca. Aqui é com V. Aí é com B, aqui é com V. Entendeu? Você tá queimando dinheiro aí também no Teleamizade? Você acha que nós vamos ser amigos? Ai, mas que eu acho que você não tem jeito de muito bom amigo, não. Mas eu sou bonzinho. Oi, sim, que bonzinho. Ô, bebecinho, brasileirinho. Eu só não gosto de vaca, né? Não gosto nem de vaca, nem de vosta. Porque vosta de vaca eu não gosto. Se você não falar mais não nisso... Não gosta mais. Não, e se você não falar mais nisso, a gente bate um papo, amigo. Você faz o que na Argentina? Eu trabalho em um hotel na Argentina. Eu trabalho no departamento de alimentação e bebidas. Agora eu estou trabalhando. Estou ligando do meu trabalho. Mas me fala uma coisa, quem tá pagando aí é o dono do hotel. Mas... Aqui quem tá... Um momentinho, o telefone que eu ligo, paga quem eu quero, amor. É o meu dinheiro que eu vou pagar, o dono do hotel, eu meu sei, trabalho. Eu você sei. Você tem que preocupar, se deu sua ligação, quem vai pagar. A minha não, você não preocupa. A minha quem paga é o Tuta. Não tô nem aí com os preços, tô que nem você. Oh, meu Deus, amor, você... Eu vou ligar aí mais tarde, eu espero que você não tenha a linha. Não, mas não... Muito diz... prazer em falar com você, mas... Tchau, tchau. Não, bye-bye. Não. Bosta de vaca. Diz... Mas que mulher, que argentininha filha da... Foi na linha. Sabe o que que tem? Vá, por favor. Conceição. Ó. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Salve!
Pânico no ar com ele, o mestre do humor, Emílio Zurita. Vai, Zurita. Muito bem, meus queridos, como é que vocês estão? Tudo bacana? Não. O professor está de volta. Aí sim. Muito boa tarde. Olá, professor. 200 pau na conta. É isso aí. Muito boa tarde, meus queridos. Perdeu o mané. Como é que vocês estão? Perdeu o mané. Estamos de volta com mais um incorrigível programa Pânico pelas educadíssimas plataformas da Jovem Pan. Sejam bem-vindos ao programa feito por machos tóxicos que choram assistindo o Glee. É isso. Certo? Certo. Sextou. E vocês já sabem, temos dicas mais que deliciosas para aproveitar o final de semana com eles. Gilbertinho Barros e Leandrinho Carnola. Se joga, Lelé! Hello. Hello, doutor Zurita. Como é que você está, professor? Eu tô maravilhoso, maravigold. Que tal uma broderagem lá na Grande? Opa, sábado, podemos, por que não? Só eu e você, você e eu. Hoje já tô muito feliz, já me alonguei no Pilates, feito uma lagartixa. E no yoga fiquei zen, bem sem vergonha, exatamente isso. Agora vou comprar hipogloss, pois vou deixar meu Little Harry mais assado que um frango de padaria. Já estou tomando Negroni desde as 9 da manhã. E me sinto mais louca que Pablo Vittar numa loja de baguetes. Amiga, sua louca, eu te entendo perfeitamente. Hoje o fuzil... Olha pra mim, você não me escapa. Vou me alargar, vou alargar essa boquinha dele. A base do salame milanês. Hoje estou mais tortinho que o badalo do Reginaldo. Que hoje ele cavalga, ele anda de cavalo em Ibiúna no final de semana, que eu sei. Sem camisa, com aquela marca da regata, pegando sol. Venham para a festa da nuvem. Todo mundo nu, gritando, vem. Beijos de gratiluz. Agora é com você, meu querido leãozinho, acima do peso. Ah, carnal. Você com essa cabeça de jabulani erótica, carnal, ativa o meu croquete de nervo. Então se joga e vem, vem comigo e o meu cowboy destaca, Reginaldo, solta aí. Cassinão! Cassinão! Que hoje é dia de descabelar o Samidana, Brasil! Nosso indinho, nosso manauara de cabra! Hoje é dia de macetar a testa do Heré! Delari, traz o meu charuto de carne, que hoje eu vou ficar mais louco que o Daniel caindo bêbado na escada! Hoje é o dia que o Helber se veste de árvore e libera o pisca-pisca, Brasil! Vem, Emilhão! Não me diga não, é dia de achar petróleo no buraco da Carol. Vem, Brasil, é o leão empurrando o seu arroz com feijão. São muitas informações. É, muitas informações. Pra sexta-feira. É que você vai imaginando, Gilberto. Cada cena. Muito bem. Chegou a hora da agenda do melhor show de stand-up comedy do Brasil. O famoso, conhecido no meio como Bunda de Betoneira, Rogério Morgado. Que alegria, olha lá. Olha o gordinho aí, ó. Vai fazer uma graça aqui que vai fazer. Nossa, velho. Putz, a miséria. Coitado, sou eu de novo. O negócio é o seguinte: hoje em Joaçaba, show do Morgadão em Joaçaba. Você aí de Santa Catarina, compra o seu ingresso simpla.com.br. E amanhã em Chapecó, tá certo? Também pelo Simpla. Dia 28 em Taubaté, você compra no Simpla também. E no dia 6 de dezembro, é uma quarta-feira, você de São Paulo, ou você que tá vindo pra São Paulo nessa semana, dia 6 de dezembro, tem show solo do Morgadão, onde? No My Fucking Comedy Club, melhor comedy club de São Paulo, e você pode já comprar o seu ingresso, garanta já, porque lá é um espaço intimista, o Comedy Club lá do Danilo, você já conhece, já deve ter visto, quem não viu, vale a pena conhecer. Dia 6 de dezembro, o site pra você comprar é o Clube do Ingresso, tá certo? Pra contratar o Morgadão, como que você faz? Manda o seu e-mail, contato@rogeriomorgado.com.br, esse é o e-mail. contato@rogeriomorgado.com.br. Esse e-mail pra você levar aí pra sua cidade pra fazer show, agenda já aberta pro ano que vem. E esse final de ano tem algumas datas ainda pra você levar aí na festa de final de ano da sua empresa, tá bom? @rogeriomorgado aí, ó.
Esse é o arroba do gordinho e do Brasil. Exclusivo. E lembrando também, ó, que no dia 2 de dezembro, você fala assim, Margado, no dia 6 eu não posso ir. Eu posso ir dia 2, tem show do Gueré, lá no My Fucking Comedy Club também. E no mesmo site Clube do Ingresso, você compra, é especial de final de ano, ele faz um compilado, fala tudo, toda essas papagaiadas que acontecem no final de ano, ele vai fazendo esse show aí no dia 2 de dezembro, tá certo? É isso aí, Emílio, que alegria. Boa. É isso aí, Bichovski. Vamos agora falar de filmes. Ó. Oh. Vamos falar de séries. E também homens que têm atração. É a Linhagem Geek, com Homem-Aranha com data de validade vencida. André Alba. Vamos lá. Primeiro se inscrevam lá na Linhagem Geek, no canal no YouTube, e visitem o site linhagemgeek.com.br. Eu vou pedir pra galera votar rapidinho aqui na série do Di Lopes, lá do Rio Webfest. Hoje é o último dia para você votar na série O Processo, que ele divulgou aqui, da terceira temporada, para ajudar nosso queridíssimo e santista Di Lopes. Vamos ganhar do Botafogo. Sou casado, e é isso aí. Mano. É isso aí, Di Lopes. Vamos ganhar do Botafogo e vambora. Fechada. Aqui, Emílio, não conseguimos ver o filme ontem por conta de uma coisa chamada mudança. Porra, não precisa fazer mais nada. É só sentar a bunda. Mudança. E ver um filme. Mas é um filme de 3 horas e meia. No cinema dá muito trabalho. Mas é 3 horas e meia. Não, tem que subir escada. Eu precisava priorizar a mudança. Tá lá. Isso. O que acontece, Emílio, é que, como eu já falei aqui, o Scorsese, ele não gosta de filme de super-herói. Ele é um grande crítico. Eu concordo. Eu sei que você concorda. Ele falou que... Eu acho besta ter esse filme. Eu acho mais besta ainda quem vai no cinema assistir super-herói. Pior é o cara que vai no cinema, fantasiado, paga estacionamento, pega o carro, vai lá e ainda paga o cinema pra assistir um filme, um homem vestido de super-herói. De cueca pra fora. Ele fala que o filme não deixa legado nenhum. A minha avó falava isso. Ela falava, meu neto, esses super-heróis são apenas homens bobos vestidos com trajes ridículos. Tem uma certa não dê razão. Bola para esses homens. Não. Eu falei, é verdade, vovó. Sua vovó tinha uma certa razão. Vovó. São homens ridículos vestindo com trajes estúpidos. São homens estúpidos, mas com trajes estúpidos. O Scorsese fala que são filmes que não deixam legado. Mentira. Nada. Saiu uma lista dos 10 maiores e melhores filmes do mundo. Certo. Da história. Certo. Espera de um Milagre, que é um bom filme. Clássico. E tem entre lá, tá no quinto lugar, o do Batman As Trevas, lá do Cavaleiro da Cena. Então, mas é a opinião do público. É, opinião de tonto, né? Do público. É do crítico. O público tá cheio de filme indiano e porque tem mais indiano no mundo. Forrest Gump, os melhores filmes do século. Mas sem querer... Se não for o público, vai fazer filme pra quem? Pra ninguém? É. Aí que vem a Rouanet, que você queima dinheiro, ninguém vê, pô. Mas o Sammy, sem querer, me deu um preço do gás, você não sabe quanto tá o bujão de gás. Ele não sabe. Ele sabe que tem o Batman 3. 5 quilos do arroz. Você viu quanto tá o gás? Não, eu vi que aumentou. Porra, aumentou. Vai lá comprar gás. Claro que vai aumentar. Só que é o seguinte, o Scorsese falou exatamente isso, só que aí, como o Sam e vocês citaram o Batman, o Christopher Nolan, que é o diretor do Cavaleiro das Trevas, falou, não é meu. Já falou pro Scorsese que é o seguinte, ele deu uma entrevista e ele falou que não é bem assim. Ele falou que títulos consagrados podem garantir o retorno da audiência e dar às pessoas mais daquilo que elas querem. E isso compensa a realização de muitos outros filmes. Porque estão tendo muito... O que acontece? O Batman, né? Ele fez o Cavaleiro das Trevas. O melhor de todos, a trilogia. Não, ele é bom. Ele é incrível, ele é aquele muito filme bom. Interestelar. Puta, exatamente, muito bom. 2014. Puta filmão. E ele fez agora o Oppenheimer, né? E tá pra ser o diretor da franquia do 007. Oppenheimer dá muito sono. Não, mas é bom. Não, é bom, mas dá sono. É igual do do Scorsese e do Leonardo DiCaprio. Também é longo, podia ser mais curto. Podia ser mais curto, mas também achei bom. E aí tá esse debate dos filmes de super-herói que tem que acabar ou não. Aí tá Nolan de um lado defendendo, Scorsese de outro lado. O bom é que os dois são muitos diretores, tomara que façam mais filmes bons e também filmes de super-herói, porque tudo é questão da qualidade do diretor, Emílio, porque a gente tá falando do Batman aqui, o Cavaleiro das Trevas. Quando o Nolan faz, sai um belo filme. Aí quando sai outro, vai outro diretor ruim, tudo é uma questão da qualidade do filme. É isso aí, Bichovski. É isso. Foi isso? É isso. Foi? Então tá aí o site pra você, sempre com notícias. Notícias de Hollywood, aqui do Brasil, os lançamentos. Linhagem Geek, que é um site muito legal. E tem também o canal lá. Isso, no YouTube. Com os irmãos Alba. E agora chegou a hora dele. É um bicho que não tem raça definida.
uma boquinha que cospe perdigotos por todo lado. Mas é o nosso herói. É o herói do Brasil. Com vocês, Fuzil. Se meu amor não fosse tão grande por você, eu queria pedir uma licença pra você. Férias. Tá bem chovendo e tá bem frio. 20 graus lá fora. Tá frio agora. Chuva. Agora tá um frio. É o dia mais frio em 130 anos. Eu acabei de chegar. Da guerra, é o dia mais frio em 120 mil anos. Tem cara na faixa de Gaza fazendo reportagem, o cara não pode tomar chuva. Cada um tem a sua sensibilidade ao frio e ao calor, e eu gostaria de pedir a sua autorização pra eu não sair desse sofá hoje. Ah, não tem chuva, eu acabei de chegar. Não, tá, não começou agora. Como que você sabe que você tá aqui dentro? Mandar podia WhatsApp. Ter uma bela matéria para falar do gás que subiu. É, eu também acho. Você quer que eu vou ver o gás? O preço do gás subiu o seguinte, eu mando seu WhatsApp. Não, agora não adianta 150. Olhar. Ah, agora, você não sabe não. Também. Você pode olhar no computador. Você é gás encanado. Não, não. Você é gás encanado. Vocês são tudo no Google agora. Chama-se informação. Não. O celular, ele tá aqui para isso. É gás não, encanado. Não, sem gás, sem gás. É. Sem gás, gás, compadre. Hoje, obrigado, a pauta, hoje a pauta é o Mellin que vem aqui. Verdade. Vai contar a história que foi. Perfeito. Um complô. Isso. Muito bem bolado. História da vida dele. Complô de mulheres. Bem bolado. Você sabe que quando a mulher se vinga... Preste atenção, homens. E o Delari? Homens, muitos homens aqui. Delari. Delari ficou bravo. Coitado. Delari. Foi lá, fecha no Delari. Fecha no Delari. Fecha no Delari. Tadinho dele. Fecha no Delari. Corta pro Delari. Corta pro Delari. Dá uma piscadinha, Delari. Olha o marginal. Uma piscadinha, oh. Aí. Foi boa noite. Isso é pra você. A mulher, quando se vinga, até o diabo senta pra aprender. Ha, isso é aplaudido. Hoje vocês vão ver como o diabo levanta do toco. É, o diabo senta pra aprender com a mãe. E aplaude no final. O que fizeram com o Márcio Mellin e agora a justiça também. E ele tudo provado. É uma história cabeluda. Sim. Se você não acompanhou essa história, hoje ele vai mostrar aqui tudo em detalhes. Que ele guardou tudo no... prints. Nos e-mails, pegou print de tudo, todas as conversas. É uma história muito complicada. Com mulheres. Ah, vamos ouvi-lo, não? Mituto Piriquim. Direito de fala do Márcio. É isso aí. Mas a gente também sabe da trajetória artística dele, que é fantástica. Nós na fita lá. Sim, claro. Um grande. Virou diretor. Virou diretor. Sim, com ele um era grande Rassum. Virou diretor. Veio do tablado. Núcleo, virou diretor do núcleo. Sim. E aí, meu amigo, veio a treta. Ah, mas ele tá aqui pra e falar. E parece que é réu. Na verdade, o Márcio criou um canal no YouTube. Sim, sim. Para esclarecer. Eu acompanho às vezes. Sim. Eu acompanho. Já vi alguns vídeos. Começou com alguns jornalistas. Que deu, né? O canal dele? O Feltrola também foi um cara que se envolveu nessa história. O Feltrola ferrou ele no início. E depois chorou. É, depois chorou. Chorou. Um esquema lá. Ferrou o cara no início. Foi. Destruiu o cara no início. Jogou aí depois chorou, tá chorando até agora. É. Põe lá o canal dele, ó. O Márcio Mellin tá aí, ó. E ele tá se defendendo sozinho. É, exatamente. Se não me engano, ele criou esse canal porque não davam espaço pra ele contar a versão dele, aí ele criou. Muito bem. Então daqui a pouquinho você vai conhecer essa história em detalhes com o Márcio Mellin, que gentilmente está aqui no Pânico para levar para você que não conhece essa história. Bem explicado. É isso, Zuzi? Expliquei bem ou mais ou menos? Não, mais bem. Ou menos, né? Ah, foi uma passã. É. Foi também aprofundou. Não, explicou. Se eu falasse, nossa. Passã. Foi. O Rufo tá aqui também, tá? Sim, opa, sim. O Alex. Sim. Querido Alex, daqui a pouco aqui com novidades espetaculares. Dito isso, podemos seguir aqui porque o tempo é curto e é sexta-feira. Então pode soltar. Começa agora, senhoras e senhores, um quadro um tanto olha quanto resenha. Começa a resenha. Olha a resenha do Zuzu. Deixa eu agradecer ao nosso time aqui, né, da internet, dos cortes do Zuzu, que parece que bateu recordes aqui de audiência. Não bateu. Pois sim, você é uma loucura. Como ela chama a menina como lá? Como chama a menina simpática, como chama a menina do YouTube agora? Do YouTube. Marca nós? Não vem com marcar nós. Mas a questão é o seguinte. É a menina nova. Como ela chama? Já. A empresa está muito grande. E aí tem pessoas novas Jovem e competentes. A Jovem Pan está muito grande. Então são vários departamentos. Então a gente não sabe o nome, mas muito simpática.
E ela falou o quê? Ela veio e eu fico muito feliz quando enaltece o meu trabalho, junto com o do Zurita, que ele não reconhece tanto. É. Falou para o seguinte, é nada, né? Parabéns, parabéns, porque a resenha tá batendo uma audiência que nunca bateu nenhum canal da Jovem Pan. Graças aos dois. Mas graças aos dois. Não, calma aí. Não. Ela falou. Ela falou. Ela realmente vai, falou. Mas a audiência, querida, deixa eu falar uma coisa para você. Caiu a luz outro dia na Paulista. Mas e a participação de todos. Daqui a pouco a gente vai ter várias informações e atrações aqui. Delari, uma homenagem pra você. Tudo que eu fizer agora, tem você aqui, a sua caneca. Sim, pra lembrar. E você vai falar se eu posso ou não falar. Mas reforçando o time da cadeia, eu fiz uma homenagem pro Delari aqui, a canequinha do Dedê. Porque ele é o cara que agora ele pode avaliar o que entra ou não. Você vai ver na resenha até o final. Nossa, ele levanta a mão. Ó lá. É o nosso varo, Delari. Pode ou não pode? Pode ou não pode. Mas enfim. O que, que aconteceu? O Ministério Público da Espanha, meu querido Samidana, pediu ontem que o ex-jogador Daniel Alves cumpra a pena de 9 anos. Antes de ontem, né? Na verdade, foi ontem que saiu a decisão. De ontem. Não, antes de ontem. Você não acompanhou, porque são coisas ontem. Muito rápidas da justiça. Antes de ontem. Antes é uma notícia de antes de ontem. Antes de ontem. Informado. Você tá vendo bastante, você podia mandar, então. Porque se você tem para o tempo para ver a notícia de antes de ontem... Você sabe que só no Brasil existe o antes de ontem. Sim. Antes de ontem? É. Tem o yesterday. E tem o ante-ante-ontem. Ante-ante-ontem. Mas resumindo a história, Emilhão, o Daniel Alves vai lá agora, né? Vai ficar mais 9 anos, pelo que parece. Antes de ontem foi colocada essa notícia. Mas, falando em futebol, Albeta, parece que Gabriel Jesus. Na verdade, não é nem o Gabriel Jesus, é o Gabigol. Gabigol. Sai do Flamengo e pode ir pro Corinthians. Então só linkei aqui pra uma notícia mais factual aqui, beleza? Boa. Então vamos fazer o seguinte. Fogo na Irlanda, o bicho tá pegando, Samidana. O ataque com faca, ocorrido em Dublin, na Irlanda, acabou numa manifestação na capital irlandesa. Tacaram o fogo. Um grupo ligado à direita foi às ruas para protestar contra o atentado, que deixou 5 pessoas feridas, entre elas 3 crianças. Centenas de pessoas exibiram a faixa com a frase Irish Lives Matter, que é vidas irlandesas importam. E bandeiras nacionais. Tudo porque, Emílio, o ataque ocorreu num bairro com população de maioria imigrante. Na confusão, ao menos um carro da polícia, vocês estão vendo as imagens aí, foi incendiado, enquanto supermercados e outros estabelecimentos foram saqueados. A ministra da Justiça da Irlanda, obviamente, pediu calma aos manifestantes e condenou os atos. Porradaria lá, uma coisa bem estranha. Não querem falar qual foi o imigrante para não causar mais problema, mas essa crise migratória é uma coisa que acontece no mundo inteiro. A gente acompanha pela guerra. Ninguém deseja que aconteça isso no país. Um país da Irlanda que é um lugar muito aprazível, eu diria. Né? O Sammy gosta muito da Irlanda. Já esteve na Irlanda? Dublin, já teve. Como é que ela foi fazer a visita na cervejaria? É um clássico, as cervejas irlandesas. Guinness, né? Que é de lá? É. Guinness. O McGregor também, grande lutador. McGregor tá se manifestando bastante no Twitter sobre isso. É? É, mas eu não entendi direito que lado ele tá, então vou ficar quietinho pra não falar besteira. E a polícia não quer falar quem foi. Bom. Vamos pro assunto do momento. Hoje eu tô lendo super bem o TP, graças a Deus. Mas calma, dá um alto elogio. Quando você não atrapalha. Ele tá se elogiando. É um alto elogio. A questão é a seguinte. É muito difícil. Já existe uma dificuldade minha. Merece Netflix já. Já tem, que é difícil, né? Você sabe que eu não falando bem de nós mesmos. Exato. Mas aí, ó. O Pachecão tá pistola e você sabe muito bem por quê. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, não está pra brincadeira. Acho que é candidato a alguma coisa. E ainda soltando verbo por aí. Achei que ele quer pegar o voto da turma. Ele quer pegar o voto. Candidato. Olha, ele deu um depoimento. Candidato. É candidato? Porque você sabe. Olha lá, olha o Pachecão. Não, Pachecão. Falou bravo, não, falou duro. Parece o FIVA. Ministro do Supremo Tribunal Federal, porque eu considero que o Supremo não é palco e arena política. É uma casa que deve ser respeitada pelo povo brasileiro. Eu sempre propugnei por isso, que se respeite o Supremo Tribunal Federal, que dá a palavra final sobre conflitos sociais, sobre conflitos jurídicos que são levados a ele. Para poder decidir. Então é uma casa que deve julgar, que deve aplicar a justiça, que deve aplicar a Constituição e que todos os brasileiros devem confiar. Então não me permito fazer um debate político, tampouco receber agressões que gratuitamente eu recebi por membros do Supremo. Vamos ver como é que... Ainda a gente sabe que passou pelos vereadores, tem os deputados ainda. Virou o jogo, Abel. Virou o jogo. Ele se encontrou recentemente com o Barba para dar uma acalmada nessa história, mas a gente não sabe quais são os interesses. Me parece uma coisa positiva. Me parece. Mas eu também sou um cara que não sei porra nenhuma. Você é muito ingênuo, querido. Você acha que é um jogo político? É, toca pra cá. É o Ronaldinho Gaúcho, toca pra direita, toca pra esquerda. Toca bevoi. Pode ser. É lógico, né, meu amor? Saberemos ainda.
e o ICMS? Não sei. Isso você não fala aqui. Vai aumentar. O celular não deixa falar? O ICMS estão queriam puxar. Está aumentando. Vão aumentar o ICMS. Você acha que isso é o quê? TPVAT, IPVA vem aí. O ICMS, pelo que eu entendi, é por causa da reforma. Eles querem subir antes. Querem subir agora. Para falar, olha, tem que manter isso daqui. Você não é o homem da reforma, não, que a reforma ia ser boa. Agora tudo é ruim. A gente ficou aqui. Irmãos ao Sami. A gente ficou aqui. Irmãos ao Sami. É ruim. É irmãos ruim. Acaba. Ele tá fazendo a função dele da economia, que é colocar os dois pontos, que às vezes vocês criticam o cara, mas verdade. Ele tem que fazer. É o nosso professor. Ele é o Siqueirinha. O homem da Leste. Siqueirinha tá. Vou falar a semana Fafi que vem. Não, ele tá sustentando a privatização da Sabesp, tá tirando a obrigação de pagar o Corecon dos economistas, enfim. Mas hoje... E agora acabou a isenção aí, ó. Você vai ver passar o facão aqui, ó. Você vai ver as empresas passando o facão, ó. Isso é uma grande verdade. É, né? O seguinte, você quer funcionário... Fica esperto. Não. Você quer funcionário? Desoneração, na verdade. Não faz o carnê das Casas Bahia, não. Cuidado com o passeio. Principalmente na Black Friday, você quer comprar uma coisa cara e pagar. Black Friday? Compra à sua vista. Não. Máximo duas vezes. Seis vezes já não dá? É. Agora não. vem a desoneração. E que vai ter de nego na rua, hein, professor? Exato. É, acabou. Acabou a desoneração. Não, isso, o Lula não renovou isso. É arrecadar como se não houvesse amanhã. Esse é o lema do governo atual. Boa. Depois você vai falar do Haddad. Então, mas é aquilo que a gente fala, porque se você for pensar, professor, agora a sua. Sim. Se você for pensar bem, isso é muito melhor para a economia. Por quê? Quanto mais gente empregada, mais gente que está produzindo, dinheiro circula, o dinheiro está circulando, a gente está comprando coisas e a economia está subindo. Porém, para o ministro da Fazenda, é arrecadar. Isso. Então ele quer o quê? Imposto. Ele quer taxar a gente, tirar o nosso emprego, pegar mais imposto. Beleza. De quem ainda está podendo pagar imposto para pagar as contas benesses do Estado maravilhoso. Você sabe quanto custa um para pagar o lençol de papai? De mil fios. Mas tem um agravante. Papai, né? Precisa ter um lençol. Mas é gostoso. Maravilhoso. Egípcio. É. Papai precisa ter um lençol lindo. O Sami tem travesseiro. Ele quer um lençol de samidana. Como se chama lá? Da Trussô. Lojas Trussô. Toalhas perfumadas. De calcinha apertada, toalhas perfumadas e lençóis aromatizados. Muitos fios. Mil fios. Egípcio. É da Sete fios e um celestano. É da Trussô. Você entra na loja. O roupão do Sami do Dona é da Trussô. Tá escrito CD. Põe o roupão do Sami da Trussô aí. Pra você, ele e o Pirilico. Põe mostrando o Pirilico pra fora. O papai também quer um igual. Pirilico tá orizado. Mas, Emílio, é grave a questão do. É, eu tô ligado. A gente tá rindo aqui pra não chorar. Porque a gente já tem um custo muito alto do empregado. Então, quer dizer, tudo já é feito pro cara ficar ilegal, pra ele ficar sem CLT. Aí eles complicam. Inclusive, a desoneração, no meu entendimento, não deveria ser só pra alguns setores. Devia ser pra todo mundo. Porque o custo no Brasil é muito alto. E o que acontece quando o custo é alto? Você deixa de contratar gente quando precisa. Porque você fala, não vou contratar porque amanhã não preciso mais e vai ser muito caro. E quando você tem que dispensar, muitas vezes você não dispensa. Você fala, é bom porque mantém o emprego. Não, porque aí você não dispensa e fica pagando uma conta alta, isso repassa no preço dos produtos. Então, a gente dá mais um passo para trás na questão de custo trabalhista e não moderniza as relações de trabalho. A gente acha que ainda está na Revolução Industrial. E com isso o Brasil vai ficando para trás. E para trás, Emílio. Muito bem. Já que demos uma notícia ruim, agora uma notícia boa. Atenção, pode preparar tudo que você tem aí hoje. Para tudo, qualquer coisa, porque hoje não é um dia qualquer. Hoje está aqui a tão aguardada Black Friday. Adivinha só, a parceiraça do Pânico há muitos anos, a Fiber, que está trazendo a maior e mais espetacular Black Friday aqui no Pânico. Agora é a hora perfeita para você investir no seu bem-estar. Isso é muito importante, porque os produtos da Fiber são realmente um investimento em qualidade de vida, Zuzu. Você que corre, você que quer a sua performance, chegou o momento. Gustavo está aqui, uma salva de palmas para o Gustavo. Fazia tempo que eu não vi o Gustavo. O Gustavo aqui está para nos contar sobre a Black Fiber. Como se não bastasse,
não tem só um não, mas são dois lançamentos incríveis para esse dia especial. Então, preste atenção, porque a Fiber não para de surpreender. Gustavo, conta pra gente que esse, como é que é esse momento aí. Boa. Que ninguém pode perder. Vamos lá, vamos tacar já na promoção direto, Emílio? Você que manda. Na porrada, vai. Na porrada, então vamos lá. Bom, a gente já vinha falando do Fly, da sapatilha Training. Que é um sucesso. Que é sucesso. São os nossos best-sellers hoje dentro da página da Fiber. E é direto ali que a gente vai atacar. Ou seja, nós vamos fazer uma mega promoção de um kit. Tá. Um preço imperdível. Sim. De R$379. O kit completo por R$379. Sapatilha mais o Fly. Tá? É o seguinte, a sapatilha tá aqui e o Fly tá aqui, ó. São esses dois produtos que ele vai fazer um kit especial para você. Tem que ser o kit para valer esse valor. Exato. Então nós temos aí a sapatilha de training, ou seja, para quem usa na academia, e o tênis pós-treino. Então é um kit, a gente enxerga o seguinte, quem compra uma já gosta da outra aqui, já leva os dois. Para ter uma ideia, só o Fly estava R$399. Então praticamente está comprando um tênis mais barato e ganhando a sapatilha. Sensacional. Então, é a melhor promoção que nós fizemos até hoje. Exatamente. Mas é o kit para você. Então você entendeu como funciona. Você vai levar o kit, que é a sapatilha que você pode usar para pilates. Isso. Né? Você usa para pilates. Para trilha, você usa academia. Na academia. Para correr na praia. Muito legal. Correr na praia. E aí vem a novidade, tá? Porque nós temos a sapatilha treino, da Training. E nós temos essa nova sapatilha. Olha o cano dela. Ela é mais baixinha. Sim, do que essa a outra. Aqui, essa exatamente. Aqui. Então nós temos a sapatilha que é para uso na academia, porque ela tem essa pressão no tornozelo, dá que mais é estabilidade. Essa aqui, ó. Isso e essa aí. Aqui. Legal. E agora a Fiber lançou esse produto pensando no verão, pensando nos treinos mais leves. Tá. Um produto mais verão, para uso também na praia, né? Então assim. Cara, o que é ruim demais na areia? É tu ter que ficar caminhando na areia. Tu fica olhando exatamente. Pra onde tá pisando, se vai machucar o pé, né? E a areia do chinelo que fica entrando e batendo na atrás. Então, essa sapatilha é o seguinte, botar ela no pé no verão, e vai relaxar e vai embora. E veste muito fácil. Sim. E é linda. E pegou, hein? E eu queria que você sentisse a qualidade aqui do cabedal, porque você sente o produto, né? Pegando na... Eu queria que todo mundo tivesse a oportunidade de segurar esse produto para ver a qualidade da Fiber. Bem acabado, né? Exatamente. Acabamento perfeito, produto de qualidade. Então é hoje, só vale hoje. Só vale hoje. E esse produto, no novo modelo, ele tá 149, a nova sapatilha. Que é isso aqui. É a sapatilha Balance, nós chamamos ela de Balance, ele é 149. Então ela vai ficar mais barata depois do que a própria Training, porque a Training tem esse diferencial do tornozelo, enquanto a outra é uma sapatilha mais fácil de calçar. Então muita gente também quer um produto que seja prático. Sim. Então ela traz muita praticidade em cima dela. E tem várias cores, você pode escolher. Exatamente, tem várias cores e tem três cores novas já na Training, que é o marinho, tem o lilás e o cinza. São o cores site está muito bonito. Tá. Você deu uma reformada no site. Foi todo reformado, pensando na Black aí, justamente para trazer todos esses diferenciais aí, para o consumidor encontrar os produtos com mais facilidade. Ó, entra lá no site, é Fiber. Fiber, para quem tá no rádio, ó, anota aí, ó, Fiber.com.br. Tem o QR Code que você vai direto. E tem um monte de promoção e promoções especiais. Essa promoção aqui só vale para quem tá no pânico. Só vale para quem tá aqui no pânico. Exato. E tem que colocar pânico. Entra no QR Code que tá na tela e aí bota pânico. O que que leva o pânico? É frete grátis, ou seja, esse preço que a gente tá passando, ele não tem. Tá. O pessoal entra no site, olha lá, pô, aí tem o valor do frete, desiste da compra. Boa. A gente tá entregando frete grátis para todo o Brasil. Isso. Fechou. É frete grátis nessa... O preço já tá bom. Com frete grátis, então, você pode comprar de todo o Brasil que entrega aí na sua região. E tem o lançamento. Isso é sensacional. Por último, eu deixei o super lançamento. Posso falar? Olhando, você já vê que é confortável. É impressionante. Olhando. Bonito, hein? Olhando, você já vê que é super confortável. Maravilhoso. Vamos falar dos diferenciais desse produto? Ah, deixa eu ver aqui. Pega ele na mão. E o que é leve? Não, sensacional. É impressionante. Bom, a Fiber, primeiramente, sempre trabalhou todos os produtos com sustentabilidade e um tênis e um slide desse não podia ficar de fora. Então ele tem 15% de material reciclado. Boa. Tá? Nós temos uns diferenciais aí que ele tem um sistema de ando, ele tem um... O chinelo, às vezes, é aquele sistema plano, que tu vai caminhando, ele vai arrastando, isso, e é horrível, isso, né? Aqui a gente tem uma anda, a gente pegou
Olha o nosso aqui, know-how que nós temos dentro do mercado esportivo e trouxemos essa tecnologia, essa forma de pensar a engenharia do produto dentro dessa sola, tá? E outro detalhe importante é que quando tu usa um produto como esse, ao final do dia ele parece ser extremamente confortável, mas muitos sliders, ao final do dia, ele dá pressão na lateral do pé. Uhum. Que é naquele ossinho, tá? Então, assim, pô, é confortável, mas o tempo todo eu tenho que ficar tirando e botando isso aqui porque incomoda. O EVA, que é um material fabricado com essa tecnologia, ele é um material diferente da meia que ele não cede, ele não se molda ao teu pé, mas ele é confortável, como vocês podem ver. A gente fez uma abertura de antipressão na lateral. Olha que bacana, aqui, mostra na câmera. Bela sacada. Exato. É um detalhe de design, mas que trouxe um atributo novo para o proprietário do produto. É uma engenharia. Exato. Entendeu? E isso aí fez com que esse produto seja o produto mais confortável do mercado. Não, fora o design dele, que eu digo é lindo, super bonito. É lindo. Não, a turma que tem esse ossinho pega a joanete, né? Exatamente. Aquela puxadinha. E o pé brasileiro é um pé mais largo, né? Então, pro Brasil, esse produto, ele é... Então, olhando aqui, você já fala, deve ser muito confortável. E esse aqui também tá na promoção? Esse, por ser lançamento, ele já entra com um preço especial, a R$199. Exatamente. R$199 para você descansar aí nas férias. Sensacional. Para você aí poder aproveitar. E um produto com muita tecnologia. Que bacana. Muito legal mesmo. Parabéns, hein? Então é o seguinte, você precisa entrar agora, tem o QR Code, ou então você pode entrar pelo computador normal, colocando fiber.com.br para ter o frete grátis. Você tem que ir no pânico. Tá legal? Aí você vai ter frete grátis. O que mais? Fiber.com.br. E é isso, Emílio. Recapitulando, então, nós temos aí uma super promoção do kit, que é o melhor preço feito até hoje, tá? Por 374, dois produtos por esse valor. Nós temos o lançamento, tá? Da sapatilha para verão. Agora, assim, pessoal que tinha dúvida em comprar ela... Essa aqui, ó. Exatamente. Essa aqui, essa aí. Pra fazer Pilates, 149. 149. E o Orbit, que é o super lançamento, que a R$199. O site todo está em promoção, né? Então tem outros produtos lá. Entra lá, acessa Fiber Oficial ou fiber.com.br. Tem o QR Code e no cupom Pânico, frete grátis. Completo. Então não tem conversa, hein? Olha o que tem de cor bonita. Entra lá no site, fiber.com.br. QR Code, vai direto, coloca pânico para você ter essa promoção especial. Olha só, e aí tem cor, as cores várias aí, cores. Tem várias cores, você pode escolher. Mas vai rápido, hein? Vai rápido porque vai esgotar e o estoque também. E depois tem linha de meia, tem os novos bands para academia, tem muitos produtos. Emílio, eu fiquei um tempo fora, né? Sim. O Thiago aí, me representou muito bem, foi ótimo, né? Eu fiquei um tempo que a gente ficou desenvolvendo muitos produtos. 2024 vai ser um marco para Fiber. Tá, a gente vai lançar inúmeros produtos. Então, pessoal, fica ligado, acompanha as plataformas, Instagram da Fiber, que muito bom. A gente vai estar. Mas a gente vai vir de primeira mão sempre aqui, fechado. Mostrar o que é novidade, fechou? Fechado. Só produto de primeira. Sim. E produto brasileiro e produto que tem tecnologia e não faz de feio ponta. Aliás, pra ninguém. Tudo é legal. A meia de compressão deles é sensacional. Sim. Eu peguei, meu, bom pra cacete. Sim. Vai lá no site que tem também. O pessoal que não fala, assim, a gente comenta, muitas vezes o pessoal não dá muita bola pra meia, usa meias normais, certo? A meia de compressão, ela faz uma diferença enorme. A compressão graduada, ela ajuda toda a microcirculação. Nós temos a nanotecnologia dentro do Fly, aqui, que já tem esse atributo, ou seja, aí não precisa de compressão graduada, a própria nanotecnologia faz a função, mas a meia de compressão, para quem usa o dia todo... Cara, é sensacional. Cara, e ela é boa, é o seguinte, fica de pé o dia todo, é ruim... cansa as pernas, ao final do dia a meia faz essa função de microcirculação e ajuda na fadiga. Ficou sentado o dia todo, tu tá aqui trancando a circulação da perna, faz o mesmo problema. Então essa meia aí, o Zuckerman chegou aqui, quando eu cheguei aqui o Zuckerman já disse: Gustavo, pô, eu usei a meia, é incrível o que ela faz. Então a gente tem linha de compressão graduada, tem manguito, tem meia. A Fiber cuida da saúde, tá? O nosso foco aqui é cuidar da saúde. A gente tá sempre pensando o que a gente pode fazer de melhor para as pessoas, para melhorar o dia a dia delas, para melhorar o bem-estar. Sim, com tecnologia. Com tecnologia. Tecnologia de ponta. Exato. Exatamente. Por exemplo, aqui tem muita tecnologia nesse produto. Sim. Apesar de ser lindo, ser um produto. Mas aqui, é para recuperação, né? Você faz uma corrida longa, né? Até o Morgadão que viaja muito, eu sempre falo isso, para você, pô, viajar. Um avião. É maravilhoso. E é bonito também. O futuro são as pessoas usando menos produtos.
E o minimalismo, ou seja, produtos mais simples, mais leves, que são práticos, entendeu? Então, a gente começa a perceber que as pessoas têm menos calçados, têm menos roupas, tá usando um jeans, tá usando uma camiseta preta, é sempre o mesmo calçado. Então, o que, que a gente tá trazendo? Produtos práticos. Produtos que tu chega aqui, usou o dia a dia, jogou na máquina, amanhã tá limpo, tá 100%, já tá seco. E esses produtos aí respeitam o minimalismo futuro, que é o que a gente busca dentro, e a gente acredita que o consumidor está em busca disso. Produtos que tu consegue mesclar com muita alternativa de roupa. O fly fica bem com bermuda, fica bem com social, fica bem com jeans pro dia a dia. Então a gente tem um leque de produtos, né? Que não é quantidade, é qualidade. Aí tá? É isso aí. Qualidade. Boa, e conforto. E tudo feito com ecologia, né? Esses produtos aqui são sustentáveis, né? A fábrica é sustentável, a fábrica totalmente utiliza energia solar. Nós temos máquinas que tecem o produto sem resíduo e o fio é reciclado de garrafa PET pós-consumo. E ainda a gente bota nanotecnologia dentro desses materiais. Então tu olha um produto que aparentemente parece simples, mas ele tem um leque de tecnologias e respeita a sustentabilidade. Mas é aquilo que você falou, é minimalismo, né? É minimalismo. É o perfil da marca. É isso aí. Boa. Legal. É isso aí. Legal. É o iPhone que não tem botão. Isso, não é isso? É isso, é isso aí. Tudo bem, é isso aí. Muito bem, obrigado. Valeu, deu a imagina. Imagina. Demorou, mas foi bem. Entra aqui, ó. Entra lá no site, você entendeu como é que funciona a promoção. Fiber.com.br, no QR Code, você já vai direto para a promoção. Tem vários produtos lá. Dá uma fuçada no site e faça as suas compras. Boa. Obrigado, Gustavo. Valeu. Muito bem, dito isso, eu vou fazer o break rapidinho. Só vou fazer o break aqui para Reginaldo. Boa. Então, Reginaldo, é pra você, querido. Manda bala. Porão, pom, pom. Coisa linda, coisa linda. Fiqueira, velho. Olha um pouquinho a gente. Muito bem, Zuzu. O que mais que você tá trazendo gostei aí pra gente? Gostei do nome Black Fiber. Foram bem a agência, né? Foi bom. Foi bem. Eu gostei dos produtos. Também, também, também. Olha, bom, temos tempo aqui na resenha. Você quer pular? Você quer ir pra economia? Como é que você tá hoje? Pode ir pra economia se você quiser. Vamos lá, porque tem muito assunto. Hoje tem muito assunto. Então roda aí, prestigiando o professor. Tá dois dias sem trabalhar. Hoje vamos ver se ele faz algo. Né? Solta aí a vinheta. Começa agora. Foca na economia. Muito obrigado, um abraço aí, eu estive no Rio de Janeiro, na Continental, pneus de caminhão. E nós aqui, né? Sei lá, e nós aqui. E estive em Manaus também, pessoal dos revendedores de combustíveis lá da região norte, todos mandaram um efusivo abraço, gostam muito do programa, mas a gente preparou. Eu fiquei também preparando esses dois dias esse VT sensacional que rodaremos agora com o seu amigo, Rê Dutra. Pode rodar. Ele tem algo. Blindado contra técnicas persuasivas que te fazem escolher coisas que conscientemente não escolheria. Sua mente. Mente? Por isso que vamos propor um desafio aqui. Se você realmente é bom nas escolhas, você é facilmente influenciado. Maria vai com as outras. Qual das opções que eu vou te falar você escolheria? Uma garrafa de cerveja por R$5 ou seis por R$22. Depende do dia, né? Agora preste bem atenção. O Sami vai te mostrar novas opções. Você escreve aí nos comentários qual é a opção mais vantajosa pra você. Escolhe aí. Uma por R$5, três por R$18 ou seis por R$22. É provável que você tenha optado pela promoção das seis garrafas. Quando temos duas opções, uma garrafa por R$5 e seis por R$22, então aparece uma alternativa bem menos vantajosa. Três garrafas por R$18. Mesmo que você não queira seis cervejas, essa opção do meio a menos atrás faz com que a mais cara pareça ser muito mais vantajosa. E você acaba escolhendo por ter sido influenciado. É o efeito chamariz. Isso é fruto de um importante experimento do economista Dan Ariely, quando fez algo semelhante e conseguiu induzir 84% dos participantes a escolherem a opção mais cara. Mas nem sempre essa abordagem tem como função enganar o cliente. Porque aí é picaretagem, né? Ah, pode ser usado para impulsionar as vendas e incentivar os humanos a escolherem algo que ofereça mais vantagem para si próprio, mas também bem pro negócio. Comenta aí se você já comprou algo maior sem necessidade porque pareceu ser mais vantajoso. Aê. Muito bem. O que que acontece? Já fiz muito. É o chafariz. Você sabe que... Chafariz é boi de piranha. Chamariz. O que que acontece? Não é boi de piranha? É. Você põe alguém só... Às vezes você põe uma opção ruim só para as pessoas escolherem a outra. Pra confundir o otário. Exatamente. Eu vou... bom você trazer essas coisas que péssimas. Então, o que aconteceu? A The Economist, revista The Economist, fez a seguinte promoção. Você podia
assinar The Economist, só impresso, Emílio. Economist impresso, $59 no ano. Tá. E você podia assinar a impresso mais a online por $125. Então, a impresso, $59, a impresso mais online, $125. Beleza. Das pessoas do teste, 16% escolheram só impresso. E 84%... Os dois. Os dois. Quando... Isso quando... E aí você põe uma outra coisa. Você põe assim, olha, é só a impresso 59... É o combo da Vivo. Exato. A só é igual o telefone, que você, telefone. Não quer, você não quer. Exato. Aquela porcaria. Mas é. E o cara te empurra. E o cara fica falando, olha, eu te dou um plano muito melhor... Por conta isso. Disso. Pra fechar. Então, a gente vê, a Black Friday tá aí. Hoje é corrido, porque a gente tem muitas atrações, mas esse era o recado. Era só? É só. Só mas isso? Mas eu tenho mais só perguntas isso. Sobre, não? Não podemos perguntar. Falar mais. Que pergunta não, você tem? Não, se ele quiser falar também, vamos quer seguir. Falar da desoneração? É, tem tanto assunto, mas enfim, da própria... Não, tem vários assuntos que dá pra falar. Uma deles, a gente pode falar da desoneração. Hoje de manhã, o ministro Haddad fez isso. Uma audiência, uma live para falar disso. Ele precisa arrecadar, o governo não para de gastar e aí a desoneração vem no nosso também. É, a desoneração já não era perfeita, porque para mim tinha que ser para todos os setores, mas eram só de alguns e foi cortado. Além disso, a gente tem essa briga aí do STF com Pachecão. Com o Pacheco, que a gente não sabe o que vai dar. Teve a fala que vocês falaram do Lula, de 90 mil disso, aí o pessoal começou a pegar quando ele fala assim, olha, a pessoa tem que ter só um televisor na casa, isso tem que ser clássico, humilde. A classe não média não precisa de tantas televisões. Então, fica com isso. E tá todo mundo meio preocupado com o que vai acontecer. A notícia boa, lembra daquela coisa... O amor venceu, amigo. Lembra daquele negócio que eu falei do... Que eles não estavam querendo deixar supermercados, farmácias trabalhar de final de semana sem um acordo de sindical? Sim. Voltaram atrás, pelo menos, e até o final do ano deve estar liberado. Outra coisa também engraçada foram os Correios. Também. Não sei se vocês viram isso. Vimos, e entrar em greve, né? Resolveu entrar em greve. Tá operando com, acho que 60% da capacidade no meio da Black Friday. Ou seja, o que dá para fazer para estragar, não. Mas eles recuaram, né? Vale lembrar. Eles não entraram em greve. Mas estão ameaçando. Acho que ainda não tá resolvido. Aqui na Black Friday seria um timing bem ruim. Não, daqui pro final do ano, isso. E tem a Sabesp, porque o Siqueirinha foi lá e ele quer privatizar a Sabesp, junto com a força maior, obviamente, do Tarcísio. E aí, teve oposição, não sei se vocês viram. Teve bagunça, grito, não privatiza. Aí ele fez uma pergunta que deixou todo mundo quieto. Ele falou, tá bom, a Sabesp vai atender 7 milhões de pessoas que não têm acesso ao saneamento. Se não privatizar, qual que é a solução de vocês? Aí não tem solução. Não tem solução. Então, quer dizer, para você poder optar, ainda que você defenda a continuação da estatal, me dá uma alternativa para atender isso. Aí não tem. Então, quer dizer, você vê que é um discurso vazio, e que, só infelizmente, tá ganhando couro. Sim. E, claro, a Sabesp não é só da cidade de São Paulo, salvo engano, né, o estado todo, mas o Boulos também é um que é contra a privatização. É isso. Vamos vendo. Vamos vendo. Vamos se desesperando lentamente. Vamos se desesperando de uma forma bem tranquila. É só o primeiro ano. Estamos nos desesperando bem calmos. Calmamente estamos nos desesperando. Sem mas aflição. Mas ó, já tá falando que o setor da produtiva acabou de sair. O setor produtivo vai se juntar para tentar voltar à desoneração. Municípios apoiando, então, porque tem muito município. Mas isso aí ele não fez para sacanear o próprio Congresso? Pode ser. Porque ninguém... Para enfraquecer. Para enfraquecer
pra, porque o Congresso ele tá fechado com os, que ninguém quer a desoneração. Claro. É, e o Haddad aí falou ele que vai faz fazer essa medidas. Chantagem com o Congresso. É político. Sempre um jogo de pôquer. O cara ameaça que ele fala político. Que ele tem a carta, daí mas quando o cara dá uma recuada, nem carta, sempre né? tem a melhor carta. Então, mas aí... Mas aí a gente fica no meio desse baralho pagando imposto e não recebendo nada. E dando ao Enas. Você não fez o Lzinho gostosamente? Eu fiz o Lzinho. Estava com ódio. Eu não fiz você estava com ódio. Eu não fiz, na verdade, eu nem poderia fazer o L. Na verdade, do coiso. Ah, estou com ódio do coiso. Nunca tive. Quantas vezes você falou isso pra mim? Biruliro. Bonoro. Bonoro. Capitão Bonoro. Com ódio do coiso. Nunca tive. Agora que eu fui, não. Que eu fui enganado pelo Sami com a Tebet, a gente foi, né, Sami? Vamos de Tebet. O cara votou na Tebet. Ele não quatro. Vamos fazer o seguinte. Eu votei no novo. Pra mim, no primeiro turno, vamos de Tebet. Foi. Tebet. Eu melhor posso falar assim, ela é muito centrada. Eu votei no novo. É uma mulher. Mulher centrada. Mulher. Aí eu não. Pro Pililico. Pililico votou no novo e Pililico votou no coiso também. Coiso. No Bonoro. Ele votou no... Porque o Pililico tava muito bravo com o... É igual o Segreco Milei. Roubaram o celular... O Segreco Milei. O Segreco Milei. Precisa de um moderado. A Patrícia. Mas é isso. Muito bem, é o seguinte, me diga. Vamos agora trazer ele aqui, num dia especial, nesta sexta-feira, uma presença ilustre, encantadora. Aqui está, senhoras e senhores, uma salva de palmas para Alex Rufo. Fala, Rufo. Fala, Rufo, como é que estão as coisas? Tá ótimo, né? Sexta-feira é sempre melhor e sextou. E hoje, Emílio, a gente sempre fala muito de quatro rodas. Hoje a gente vai para um outro universo. Opa, o universo das duas rodas. Marcos Chiesa. É, homenagem a Reginaldo Lopes, que é um craque de consciência nas duas rodas. Aprendi já muito com ele, né? E um alerta para o Delari, que a gente sabe que ele precisa aprender alguma coisa para andar de maneira consciente. Ele tá com a roda solta. É, a gente descobre... Boa essa, Sami. Ele solta a roda. Ele tirou a carteira faz pouco tempo, né? Não sei se tem... Também para motocicleta, tem também. Pra então patinete, as dicas são boas para ele. Emílio, a gente sempre traz aqui no programa, no Máquinas na Pan, o nosso craque das duas rodas, que é comentarista aqui na Jovem Pan, o Tite Simões. Então vou pedir até para rodar um VTzinho dele, que para mim esse é o principal acessório para o motociclista. Opa, vamos ver. Qual que é o item mais importante da segurança no trânsito? É o seu comportamento, a forma como você conduz a moto, a sua capacidade de prever situações em volta. Essa é a principal dica que eu dou para você. É a consciência, né, Emílio? Então muita gente fala de perigo de andar de moto, perigo de andar de carro, celular na rua, mas o que eu acho que vale para todo mundo é conscientização. Uhum. É a consciência. E muita gente pergunta também, recebi várias perguntas pelo Insta, qual moto eu devo comprar? Então eu classifiquei aqui em três patamares. O primeiro, aquele cara que está começando ou que usa para trabalho, a gente viu isso muito durante a pandemia, a moto de 150, 160 cilindradas para ele aprender, né? Ou seja, que é aquela moto que o cara usa ou para passear aqui e, na verdade, para ser a primeira moto dele, ou então o cara que está trabalhando... A moto de entrada. É, moto de entrada. Ou o cara que trabalha, na verdade, com entrega, serviço de entrega, que a gente viu também esse crescimento muito grande aí de aplicativo durante a pandemia. E um serviço fantástico que eles fazem de... Exatamente. Esses foram linha de frente. Esses aí, a turma... Salvaram a gente aí, a gente não morreu de fome dentro de casa. Exatamente. A segunda, Emílio, é uma faixa intermediária, e que é da faixa de 300 cilindradas, 350. Eu até tive uma em 83, foi 83, uma XL, não sei se você lembra da XL, que era 300 cilindradas. Até a Honda lançou agora há pouco, eu fui nessa semana no lançamento, de uma que é uma evolução disso, que é a Sahara 300, que é uma moto que é para aquele cara que quer... trafegar nos dois mundos, tanto no circuito urbano, ou seja, na mobilidade urbana, como na estrada também, e ela parece até uma mini Africa Twin, que a gente trouxe aqui no programa, a gente fez uma apresentação da Africa Twin aqui, então ela é muito bonita, lindo, econômica, é bonito, versátil, hein? E ela consegue trafegar nesses dois universos, tanto do circuito urbano, quanto para viagens. E o terceiro, já vão mais para as big trails, acima de 400, 500 cilindradas, até 1000 cilindradas, que é para o estradeiro, o cara que quer fazer uma viagem com tranquilidade, com mais conforto, com mais autonomia e com muita segurança também, que já são as big trails. Mas
tudo isso é legal, Emílio, é muito legal você pegar a estrada, mas o principal, além da consciência que o Tite Simões comentou, é a segurança. E muita gente se preocupa em investir em segurança. E até, na verdade, o termo não é investir. O Sami pode até me corrigir nisso. O termo é investir, não gastar, não é ter despesa. Boa. Porque numa moto, você acaba sendo a carenagem, né? Você é o impacto direto. Então, muita gente economiza, por exemplo, em capacete. Não pode economizar em capacete, não pode deixar de usar uma jaqueta, não pode deixar uma luva, que quando você cai da moto, o primeiro contato que você tem é com a mão. É você ter uma boa joelheira ou um macacão que ele contemple também uma proteção para o joelho, que é muito importante, um bom calçado. Então, tudo isso é fundamental. Tem gente que sai por aí, que eu já vi até, de short, sandália havaiana e sem camisa. Não dá. Que é um ponto absurdo, né? Então, capacetes. Tem aquele integral, que é o que eu recomendo, todo mundo recomenda esse, porque ele é totalmente fechado. Então, ele te protege muito. E pouca gente sabe que 35% dos acidentes, até com morte, uma queda de moto, se dá por uma... pela batida do crânio, né? Uhum. E muitas vezes a batida do crânio não é direta. Começa pelo maxilar. Sabe aquela história do boxe que você leva o cara à lona dando um soco no maxilar? A mesma coisa. Então o maxilar, ele tem que estar protegido também. O fuzil anda de moto, sabe bem disso. A proteção melhor que tem é do capacete integral. O outro é o escamoteável, aquele que sobe a estrutura de baixo, e muitas vezes o piloto acaba usando sempre assim, da maneira que a gente está vendo aí no vídeo, aberto, e também não vai ter proteção. E o terceiro, que é um absurdo, que é o aberto, ou aquele que é o coquinho, que é o que fica totalmente desprotegido. O casco. Exatamente. É só por estilo, né? Então, o cara acha que está sendo protegido porque a cabeça está protegida, mas se a parte do maxilar não tem proteção, a falta de cuidado é a mesma. E aí vale isso para jaqueta, vale isso para luva, enfim, o cara está investindo. Que é o investimento em segurança. Investimento em segurança. Agora, por falar em motocicleta, teve uma Fórmula 1 agora, tem moto velocidade agora. Você tá bem ligado, né? Não é? Tá muito bem ligado. Nesse domingo agora, acontece, Emílio, a grande final, né? Da Superbike. Que é, a gente considera no Brasil, a Superbike Brasil, é como se fosse a Fórmula 1. No circuito de Interlagos, dia 26, e a gente fez até uma blitz para chamar os convidados, né? Sabe? Ou seja, ó, aquele cara que gosta de competição, gosta de adrenalina, aquele cara que torce pela Honda. Tem aí alguns pilotos que já vou colocar para você, que são, na verdade, os mais favoritos a ganhar, um deles disputando o título. E com uma fidelização que eu percebi nessa Blitz, Emílio, muito grande. A gente estava ali na flagship da marca, que é a loja Remasa, ali na Avenida Ibirapuera. Sim. E os caras não estavam sabendo o que estava acontecendo. Alguns vieram por conta das chamadas que a gente fez na Jovem Pan, mas tinha aqueles que passavam normalmente. E a gente começou a reparar que eram todos pilotos com Honda. Ou seja, a maior parte do que a gente via de motocicletas e motociclistas estavam com Honda. E aí eu fui me informar. 70% do market share no Brasil são motos Honda. Caramba. A líder é a 150, a 160, mas os caras tomam conta. E na ponta da pirâmide é a mesma coisa com a Africa Twin. Então é realmente muito grande. E a Honda, ela apoia motociclismo há mais de 45 Caramba. Anos, equipes oficiais. Então, por isso que vai ser um programa, para quem quer um programaço com muita adrenalina, é nesse domingo agora, é dia 26, a grande final da Superbike Brasil, e com o apoio da Jovem Pan. A gente vai estar lá, a nossa equipe vai estar lá, vai estar participando, a gente vai estar entrevistando as pessoas. O Guilherme Brito, que é piloto da Superbike Pro, ou seja, da Superbike Brasil na categoria Pro, ele é um cara que, com grande chance de ganhar a corrida, está disputando o título também. E a gente já trouxe aqui na Jovem Pan, inclusive, o Eric Granado, que reforça mais essa importância da Honda. O cara foi tetracampeão da Superbike Brasil, vai estar lá presente, não vai estar competindo. Ele compete na Europa com a Honda também, mas vai estar em Interlagos lá, prestigiando o evento. Grande evento. Grande evento. Legal, hein? É uma grande final. E assim,
Para quem gosta de moto, para quem assiste corrida de moto... É um espetáculo, né? É impressionante. A largada é aquela coisa mais linda do mundo. Todas as motos, como se fosse uma dança, né? Um atrás do outro. Uma pista de Interlagos que tem 12 metros de largura. Demais. Ela proporciona muita ultrapassagem. Então, às vezes, você vê 3, 4, 5 caras lado a lado. É muito bonita a curva, né? Fazendo exatamente a curva. E além da Superbike Brasil, ainda tem a final da Honda Junior Cup, que é uma categoria que prestigia a molecada, ou seja, para o cara iniciar na categoria de 8 a 16 anos, e também competem com a Honda CG 150 Titan. Então, para aquele moleque que está começando na categoria. A Honda Pro Honda, também a CB 650R, aí fica o meu advice, né? Meu conselho. Ainda dá tempo, dá para ir lá no site superbike.com.br, garantir o ingresso e tá lá com a equipe da Jovem Pan. Tem lá, e vai ficar com a equipe da Jovem Pan? Você vai estar lá, lógico. Vamos estar lá o final de semana inteiro. Vai cobrir. Lá vamos cobrir o evento, vamos mostrar os principais destaques e trazer para cá depois, num programa especial no próximo Máquinas na Pan, os melhores momentos da Superbike Brasil. Traz aqui para a gente ver também. Então, se você quiser agora, tem o QR Code aí, ou você entra no site, não é isso? Tem o site também. Superbike.com.br. Superbike.com.br. Você pode entrar, escanear aí o QR Code, aí você já vai direto. Pô, bacana, hein? Domingão. 26 do ano. Programaço aí com adrenalina. O Bola, adora. Bonitinho. Marcos Chiesa. Mas não tem, né? Obrigado, não, viu, Rufo? Valeu. Tá aí. Então fica a dica pra vocês aí, ó. Uma promoção muito especial aí do Alex Rufo. Vamos fazer breakzinhos? Ou não? Já vamos direto? Então pode soltar a vinheta, porque aqui está ele, senhoras e senhores. Programa de hoje, o cara de pau que já fez o Brasil rir muito. Oi, gente. Hoje eu tô aqui, ó. O ator, roteirista, jornalista, flamenguista. Real Madrid, pode esperar. A sua hora vai chegar. Que hoje busca mostrar a verdade a todo custo. O bicho vai pegar com Márcio Melling. Muito bem, está aí o Melling ao vivo aqui na programação da Jovem Pan. Tudo bom, Melling? A última vez que a gente se viu foi lá no prêmio do Risadaria, lá no Ibirapuera. Foi. Do Bonfá, né? Do Bonfá, faz o quê? Antes da pandemia. Foi o Jô Soares. Foi antes da pandemia. Foi uns 4, 5 anos atrás. É, exatamente. Você tinha ganhado vários prêmios lá e tal. É, o Tanoá ganhou todos os anos lá. Sim. Aí a gente foi lá, era o último ano nosso, a gente ganhou um prêmio lá também. Foi aquele no estádio do... Era um estádio de futebol? Não, a gente foi no Ibirapuera. Foi no Ibirapuera. O Emílio tinha ido correr, né? Isso. Você tava lá também? Tava de bonezinho, ficou lá. Isso aí. Um goró com o Rabin, né? Mas eu ganhei também esse ano. Mas eu vim no Pânico com o Hassum. Sim, mas foi antes. Isso foi antes. Foi anos atrás. E antes disso, você teve um piloto na Jovem Pan com o Luiz Augusto, que escuta muito a gente. Era nós na fita? Você pode me corrigir? Tive um piloto na Jovem Pan? É, você não sabe. Isso você que inventou. Você não sabe. Você tá inventando. Deixa eu falar. Ele não fez. Não, é chegou na Jovem Pan, não foi pra frente, mas era um piloto do Nós na Fita, que tinha um clássico de uma sketch que era maravilhosa, que era da escola de samba. É, na hora que você reprovou o piloto. Eu gravei isso? Gravou, cara. Bom, eu era um pequeno estagiário. Você tá quanto tempo que você tá na. Que você tá no. Humor. No esquema? Eu comecei no teatro em 91, então tem 32 anos. Em TV, 2003. Fiquei 17 anos na TV. E tudo na Globo? Tudo na Globo. Tudo na Globo. A gente chegou a fazer. Só pra não perder o gancho do Pânico também, a gente fez um programa especial, um final de. Nem sei se você ficou sabendo, mas um final de temporada do Tá No Ar. A gente fez uma homenagem a todos os programas de humor. E a gente fez uma música final que ia passando os programas que pra nós eram mais representativos, assim. E aí tem o Pânico lá com super não, close. Pânico, seu. Muito crime. Fizeram muito crime. É bom esquecer. Não, porque é ficou. Bom esquecer. Deixa prescrever. Deixa prescrever o crime. Deixa prescrever pra fazer lá. Homenagem. Não, cara, tem lá. A gente, inclusive, fala de vocês, lá em seguida do Hermes e Renato. É só buscar que tem. Foi a última aí, tem um closezão seu lá, na Globo. Não, era legal falar, porque fica uma teoria também, que volta e meia alguém fala assim. Hoje mesmo, quando falei que vim aqui, fica assim,
O cara do humor do bem, que sempre falou do humor do mal. Não, isso aí é chato. Puta, cara, eu nunca falei. É petista e patriota, Você tem que ficar longe de petista e patriota. Sabe o que acontece? É o seguinte, isso é bom esclarecer. Já que a gente tá falando de humor. Você pode dar um Google e buscar a minha vida toda. Isso que dizem que eu falei de humor do bem, eu nunca falei. Quem falou fui eu, mano. Muito bem senhores, muito bem, mano. Legendários, mano. Você é comigo, malandro. Você falou. Eu falei, esse aí mano. Falou. Legendários, mano. Faz o L de legendários, malandro. Mas eu nunca falei o humor do bem e o humor do mal. Nunca falei esse humor bom, esse humor ruim. Nunca. Você vai buscar lá e não vai achar. Pelo contrário, eu sempre fiz homenagens da minha parte, no espaço que me cabia. Fiz homenagens à velha guarda, todo mundo tinha passado. Foi muito legal. Carlos Alberto, fiz foi a Praça legal, Nossa legal. Dentro Tá No Ar. Foi muito legal isso aí. Quando a gente falou dos programas, falou de vocês, falou de todo mundo, falou do Caceta. Porque até teve gente do Caceta falando que eu falei que o humor deles estava ultrapassado. Cara, fico umas lendas. Eu quero saber onde e quando eu falei o humor do bem e o humor do mal. Nunca falei. Entendi. O limite do humor, né? Limite do humor. Qual é o limite do humor? Uma coisa é você dizer assim, eu prefiro fazer o humor desse jeito. Isso é uma coisa. Agora, você dizer que porque você prefere desse jeito, o humor do outro não presta, eu nunca falei. Você pode achar graça de um determinado tipo. Não, cada um... Cara, quanto mais tipos de humor, melhor, mais emprego para comediante, que todo mundo faça, que todo mundo tenha o pacto que quiser com o seu público. Sim. Sacou? O Pânico tem seu público, eu tinha meu público, o Leandro gosto, tem o público cada dele. Cada um. É gosto. Agora, daí você querer ser o tribunal do humor, dizer esse é bom, esse é ruim. Mas hoje em dia tá assim, né? Que tá aconteceu com o Léo Lins, né? Além disso, ainda criminaram piada, né? Isso que é o pior, né? Quando você começa a querer criminalizar, você quer criminalizar. Dizer? Criminaram. Criminaram. Não, quando você começa a querer dizer o que é bom, o que é ruim, o que é certo, o que é errado, quando você vira o martelinho da justiça do mundo, é complicado. E resvala um pouco nesse tema complicado que é o cancelamento. Né? Agora, você está se defendendo sozinho dessa história que a gente está acompanhando aí, sei lá há quanto tempo tem isso, 2-3 anos. Você está sem emprego, você ficou sem emprego. 4 anos. 4 anos que está essa história rolando. Publicamente, assim, a coisa estourou, vai fazer agora 3 anos. E é um pesadelo, cara. E estourou antes na internet o cancelamento do que na justiça. Ou seja, a pessoa quis cancelar. Não, a justiça não tem definição nenhuma. Eu não sou. Virei réu agora. Numa manobra agora tem 3 meses. Eu fiquei 2 anos e meio, não era nem réu. Você era condenado na internet, mas na justiça não tinha nem processo. Nada. Tinha processo. Eu judicializei. Isso é importante, porque assim, a estratégia era de esse caso é tão longo e tem tantas vertentes que é difícil. É difícil escolher uma linha para tentar explicar sem tomar o tempo de vocês todo. Mas é assim, esse caso, o plano do lado de lá era me cancelar. Só. Era me destruir profissionalmente e acabou. Você perdesse emprego, nunca mais arrumasse. Que perdesse emprego e ainda fosse execrado publicamente. É uma tática de execração pública mesmo. Sim. De cancelamento, de exposed. Aí, são mil teorias que nem vale a pena a gente entrar aqui. Aí eu falei assim, não. Aí quando eu vi as pessoas que estavam por trás, que eu entendi a manobra, que eu entendi a farsa que estava sendo montada, eu falei, eu vou pra justiça. E assim, pode buscar lá. Eu dei essa entrevista em dezembro de 20, dizendo o seguinte, judicializar o caso é respeito a todos os envolvidos. Porque senão você não quer justiça, você quer vingança. Você quer justiça, você vai pra justiça. Uhum. Se você quer só destruir alguém, isso não é justiça. Você fica na rede social. Isso é vingança. Uhum. Sacou? É justiçamento, é linchamento público. Aí eu vou pra justiça. Aí elas têm que ir depois. Por quê? Aí eu vou... Quais eram os nomes que tinham lá, por causa da matéria da revista Piauí? Tinham 2 nomes. O da Dani Calabresa e o da advogada, que coordenou essa vingança. Doutora Mayra Cota. O que eu fiz? Falei, vou judicializar com os nomes que apareceram. Porque eu não podia nem me defender. A primeira matéria, que saiu na Folha de São Paulo, não tinha um nome
Não tinha um fato. Sim, eu lembro disso. Não tinha um fato. Não tinha nenhuma coisa assim, no dia tal, na hora tal, ele fez isso com tal pessoa. Não tinha nada. Como é que você se defende assim? E não tinha nem você. Eu lembro que entrou lá o... Como é que ele chamou? Olá, Márcio. Márcio, um de cabelo branco. Não, não. Fizeram uma... Stice. Olha, isso foi depois da Piauí. Horrível. O que, era meio... Era meio um sei lá, um tribunal. Tribunal na entrevista. Tribunal e você ali... Sim. Meio que sem... Não, eu tô sendo interrogado. O interessante é o seguinte, independente de ser uma... É porque parece que quando a luta é identitária, ela ganha um certo privilégio de não precisar nem mostrar prova. Sim, sim. Não precisa... Dependendo de quem acusa ou do que se acusa, eu acho que eu entendo as lutas e as causas identitárias, não tô aqui falando mal delas. A questão é... nem mesmo as lutas, Jessica, por mais nobre que seja a sua luta, você tem que seguir todos os ritos jurídicos da lei, cara. Você tem que mostrar provas, você tem que judicializar. Um indivíduo, ele é inocente até prova em contrário. Sim. Mas há uma inversão total disso. Aí eu vou buscar a justiça. Sim. Eu processo as pessoas que estão me acusando. Elas não me processam. O primeiro processo delas contra mim é por divulgação de segredo, é para calar minhas mensagens, a divulgação das mensagens. Não é de assédio. Esse último? Não, esse porque... já é outro. Já tem mais um. Porque primeiro elas perderam, a Dani Calabresi e a doutora Maria Cota perderam no no TJ de São Paulo. Teve elas tentaram um processo para que eu fosse proibido de mostrar mensagem. Sim, isso foi pedido o arquivamento. Depois elas conseguiram convencer o juiz de que não valia o arquivamento. O juiz remeteu ao procurador-geral do Estado de São Paulo, que reforçou o arquivamento. Aí o juiz foi obrigado a arquivar. Mesmo assim, eu tinha uma cautelar no Rio de Janeiro, dizendo que era proibido de mostrar mensagem. Se defender. De me defender. Aí eu consegui a queda dessa cautelar. A promotora do caso, depois de me ouvir, ela mesma falou, eu voto pela quebra... Pode tirar essa cautelar. Deixa ele expor as mensagens. Nossa. Aí essa promotora foi perseguida. Teve que sair do caso. Meu Deus. Que é uma história cabeluda. É. Mas assim, na cronologia, porque quando a gente fala, a gente começou a ouvir o nome compliance. Que a gente não via tanto. Era RH. O compliance da Globo. Aqui virou compliance. Compliance, compliance é o nome bonito. Também, inventaram compliance. Isso aí. No compliance. Ou na, é o RH, pô. O RH. É. Marli do RH. O clássico. Marli. Bom, mas quando o RH, porque o compliance agora é uma coisa de fora. Isso. Que faz, né? RH. Mas quando veio o RH, ou compliance na Rede Globo, porque não vamos tirar a parte emocional, a parte racional lá. Quando vocês foram bater um papo lá da direção, o que foi falado? Compliance? O que eles te chamaram pra falar o quê? Cara, compliance é uma tortura. Primeiro minuto no compliance. Liguei no compliance e falei assim, vamos lá, graças a Deus, pedi pra eu compliance, porque tinha essa coisa. Não, quando tem lá acusação, você tem que se defender. Eu falei assim, olha, deixa eu ir logo, quero ir logo. Aí pedi pra ir. Cheguei lá, fiz a primeira pergunta. Falei... quem está me acusando? Não podemos te dizer porque é sigiloso. Ué? Do que estão me acusando? Não podemos dizer, senão você vai adivinhar quem te acusou. Mas é assim. É uma charada. Charada. Aí você vai lá fazer o quê? Aí fica assim: 17 anos de Globo. Aí fica assim: você alguma vez já convidou para ir ao seu apartamento uma atriz? Aí você fica passando 17 anos da sua vida pensando assim: caramba, alguma vez. Aí você até chuta, você fala assim, não, a Tristal jantou na minha casa uma vez, mas com mais 20 pessoas. Foi a Tristal? Erra, né? Aí a pessoa fala assim... Nossa, tá brincando, jogando de cara a cara. Aí você vai abaixando, cara. Esse não foi. Esse não, é tipo isso. Cara a cara. Cara, então você se defende como dá. E você tem que tentar confiar numa investigação que eles fazem. Eles entrevistam as pessoas todas em volta de você e tal. Bom, pra encurtar a história, existe uma carta... Isso foi divulgado, embora corra em segredo de justiça num processo que eu nem tenho acesso, que é no Ministério Público do Trabalho, que é um processo contra a Globo, pelo meu e mais um monte de casos. Tem uma carta da TV Globo, que é o que me foi dito ao final do compliance, dizendo o seguinte, não foi comprovado assédio da sua parte. Está lá, isso tem uma carta na justiça dizendo, para a Globo, não foi comprovado, devido aos contornos legais, depois de intensa investigação, blá, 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 blá. O assédio não foi comprovado. Ponto, eu saí com uma carta me elogiando. Um abraço. Mas isso gerou um inconformismo do lado de lá. E tudo era pra acabar aí e seguir a vida. E todo mundo seguia sua... Mas não para aí, né? Mesmo assim, a gente fez um acordo. Eu saí, porque tinha um motinho ali. Sim. Sacou? Aí eu falei assim, bom... aí a Globo me falou, nós não vamos renovar seu contrato em fevereiro. Tem uma bagunça aqui. De gente querendo, achando que se você voltar, você vai se vingar.
Era assim a conversa. Falei, não quero me vingar de ninguém. Não sei nem quem tá me acusando, pô. Pois é. Aí... Não, é o seguinte, seu contrato, essa nova fase da Globo, o seu contrato de fevereiro não vai ser renovado mesmo, teu salário é alto, aquelas coisas. Quer sair agora com todos os direitos? Eu quero. Me pagaram o meu contrato até o fim antecipado e eu saí. Foi assim. Bom também. Bom também. Com todos os direitos, sim, com a carta me elogiando. Aí eu falei assim, mas vai gerar um burburinho. Falei, qual a garantia que eu tenho que depois não vão dizer que eu saí por assédio? Aí eu falei assim, você sair com todos os seus direitos e com uma carta exatamente nossa lhe elogiando, pronto, é a sua prova. Falei, tá bom, fico com então, isso. Tá bom. Então, mas agora na justiça é o quê? Assédio moral? Não. Assédio sexual? Assédio sexual. Só que é o seguinte, o processo estava com uma promotora, que foi um ano e meio no caso. A promotora começou a tomar atitudes, eu não posso falar porque está em segredo de justiça. Infelizmente, aliás, deixo registrado aqui mais uma vez, como falo em todas as minhas lives. Por mim, não teria segredo de justiça nenhum, porque é outra lenda que fala assim, o segredo de justiça protege o abusador. A mim, protege nada. Uhum. Podia abrir tudo. Eu não pedi segredo de processo nenhum. Eu processei a Piauí. Quem pediu o segredo do processo? Fui eu? Foi a Piauí? Eu processei a Dani Calabresa. Quem pediu o sigilo? Fui eu? Foi a Dani Calabresa. Então, mas aí eles já perceberam que eles erraram junto. É. Quando você erra junto com um monte de gente... Ah, perderam o ponto de retorno. Então, mas todo mundo se protege. É. Sim. Não tem como voltar pra trás agora. Quem falou mal de você... Ah, o jornalista chorando lá. Ele voltou atrás. Não, o Feltrin ferrou ele no início. Ferrou, e depois... mas voltou, sim, atrás. Mas, ó, pelo menos... Já fez a cagada. Mas ele reconheceu. Não. Calma aí, ele reconheceu. Olha só, deixa eu defender o Feltrin aqui rapidinho. Não, mas só o Feltrin. Já fez. Mas acontece o seguinte, não só o Feltrin. A questão é, muitos colegas, além do Feltrin, também se arrependeram e voltaram atrás e me ligaram. E óbvio que eu aceito. Pô, eu vou dizer o quê pro cara? Eu tô aqui lutando sozinho. Liga um cara pra mim. Mas você tá sozinho. Então, mas liga um cara pra mim e fala assim, cara, te julguei mal, me perdoa, pelo amor de Deus e tal, não sei o quê. Eu vou falar, ah, pelo amor de Deus, cara, agora. Não, cara. Todo mundo tem direito de se enganar. Entendeu? Porque também não vou... Eu tô aqui reclamando de julgamento injusto. Aí vou eu agora ser martelinho do tempo das pessoas caírem na real. Não. Se você caiu na real, bicho, eu agradeço. Eu agradeço cada um que caiu na real. Seja em que tempo for. Outro dia eu recebi não posso dizer o nome, uma mensagem de uma estrelaça da TV Globo, que me mandou uma mensagem linda sobre a minha luta com dignidade e tal, papapá, papapá, papá. Falei, caraca, cara, eu não vou ficar. Mas você tem filho, você assim, tem família, você tinha um trampo. Você tinha um. Você tá vendo muita coisa. Porra, você tá brincando, né? Mas teve alguém que engrossou o caldo dessa turma e voltou atrás? Teve. Não só que julgou mal ou falou, ah, esse cara aí, pô. Aí. É, não. Tava se achando, mas que tava junto com a patota, bicho, e falou assim: peraí, gente. Tem uma atriz que nem tá mais na Globo, que conheci, tem milhões de seguidores, blá blá blá, que fez posts contra mim, quando teve a denúncia. Depois foi se informar, porque o núcleo onde eu circulei, o departamento de humor, se você for conversar com as pessoas, 90% das pessoas são a meu favor lá. Uhum. Só que esse núcleozinho, essa minoria barulhenta, parece que é um... Não é. Essa atriz fez post, fez tudo. Foi conversar com as pessoas, falou, putz, me enganei. Apagou os posts, todos me ligou perguntando, você me perdoa? Falou, cara, perdoou. Como o Feltrin fez, como outros fizeram. Assim, eu tô nessa luta há 3 anos para justamente que pessoas que me julgaram sem saber da história, saibam da história e voltem atrás. Aí a pessoa volta atrás e eu vou falar assim, agora eu quero que você volte atrás. É que a acusação é um título, a desculpa é um rodapé. Porque o problema é destruir a primeira que fica. Isso, é a primeira, sim, que fica. E tem uma coisa que... Depois... Deixa eu só fazer um break pro Dedê. Pro Dedê não me chamar de assediador também, Dedê. Tô de olho em você, hein, Dedezinho, ó. Deixa eu passar aqui, o Mellen, ele tá, ele começou agora, né? Faz o quê? Um ano que você tá com o seu canal. Isso, menos 7 meses. Ele tem um canal que ele tá sozinho se defendendo, porque o UOL desce o pau nele, na gente também, né? Não é só em você. O UOL desce o pau nele, os jornalistas, tem aquele lá que fez, puta, que tem aquela matéria daquele cara que fizeram com você. Puta sacanagem que foi aquilo. Cara muito... Ah, Guilherme Amado. Uma mina também. Guilherme Amado, aquele cara que só tem um lado. É. Isso. Puta sacanagem que fizeram. E ele tem o Instagram dele, onde ele vai mostrando pra vocês. YouTube também, isso. No Instagram. As lives eu faço no YouTube. Toda semana eu tô ao vivo.
falando sobre o caso. Você pode entrar e perguntar. Eu já fiz live com jornalistas que me odeiam. Você pode entrar e perguntar o que você quiser. Sim. Ao vivo, sem filtro, e sem... E lá você mostra os prints, a ordem cronológica. Mostra o print, explica o caso, tudo. É isso que eu ia te perguntar, Márcio. Uma coisa... Espera, é só fazer o break, só para você da rádio. Daqui a pouquinho a gente volta aqui. Hoje, presença do Márcio Mellin aqui. O Instagram dele, para você também poder ir lá, tem o caminho. É Márcio Mellin. Vai lá, Reginaldo. Pois não, professor? Não, o que chamou muita atenção, e eu acho que o que... amenizou esse cancelamento é que você tinha muito print, você tinha as conversas guardadas. Eu lembro que uma das que te acusou tinha te mandado uma foto nua, assim. Pra qualquer pessoa, quando você manda uma foto nua, pelo menos você tem alguma abertura e mostra alguma intimidade. Você não sai montando isso. Agora, você conseguiu fazer todo... Porque, pô, você tá numa luta sozinha, muito documento, muita conversa. Hoje você já tá... tudo bem arquivado, como que você está fazendo? Porque é uma defesa muito difícil, né? A própria acusação, as provas não são complicadas, né? É complicado. Bom, só para esclarecer, essa coisa da foto nua, eu nunca mostrei foto nua na minha live, tá? Eu nunca mostrei. Eu não cheguei a ver, mas eu sei que foi enviado. Existem e tal, mesmo no processo, as fotos que eu anexei de pessoas que me mandaram, era... eu mesmo fiz cortes na foto, porque assim, e não botei todas, porque tem algum pudor ainda ali, sim, né? Alguma consideração ali. Agora, é muito difícil, cara. Eu não sei se eu entendi direito a tua pergunta, mas você quer saber sobre a organização dessas provas. Ele é roteirista, porque... ele é bom de colocar. Tem muitas acusações que falam assim: ah, fulano de tal falou isso. É muito fácil se defender. Você provar que você não fez uma prova de ausência é muito difícil. É o que fácil. Em justiça eles chamam de é impossível você produzir prova negativa. Isso. Quer dizer assim, pô, o Rogério Morgado ontem chutou um cachorro na rua. Pô, ele não tem uma foto dele não chutando um cachorro. Pô, entendeu? Como é que você vai provar uma coisa que você não fez? Exato. Entendeu? É a coisa mais impossível. Você prova como? Com o contexto de todas as relações. Sim. Então, por exemplo, tem uma atriz que diz assim... Essa, por acaso, essa é a sorte divina, eu ter esse grupo ainda. Mas a atriz foi para a justiça e disse... ele criou um grupo de WhatsApp... com uma outra pessoa para dizer que nós transamos. E deu a fala que eu dei no grupo. Certo. Aí eu falei assim, pô, peraí, isso é... disse isso na justiça, diante de uma promotora. Aí eu vou lá e falo assim, eu assisti aquilo, falei, não, peraí, eu lembro disso, deixa eu ver se eu tenho esse grupo ainda. Aí eu fui lá e vi. A atriz que me acusa de ter criado um grupo de WhatsApp para dizer que nós transamos, que deu o texto todo, o grupo foi criado por ela e a frase é dela. Mas, ô Márcio, você tem uma... Aí você pergunta, e aí? A gente que é formado em criminologia pela Universidade do Cinema Americano, a gente aprende o seguinte. Qualquer filme americano, de tribunal, você fala assim, pegou uma mentira dessa, acabou o caso. Sim, você fala assim, ahá, é o famoso ahá. Você rola ali. Ahá. Então, tá provado. Construiu. Não, no meu caso, tem uma, duas, eu sou capaz de exibir mais de 50 mentiras, mas daquelas assim, que não tem... Não tem, assim, falou isso, eu mostro que é o contrário. Uhum. E não acaba, porque eles sempre dão um jeito do caso continuar. Elas chegaram, em certo ponto, a tentar dizer na justiça que não se conheciam com a mesma advogada. É uma mentira atrás da outra. Mas, ô Márcio, qual é a motivação? Era o objetivo maior? Era te tirar do... Como é que era o negócio? É uma soma de motivações ali. Mas eu vou dizer, eu não quero nem perder tempo dizendo das motivações, porque obviamente são vinganças, porque tem uma vingança passional forte no meio de uma atriz que tinha um relacionamento comigo, que queria continuar e eu não quis. A da Calabresa é claramente uma vingança profissional, assumida por ela em juízo. Aguardo o dia que este vídeo seja liberado. Porque o juiz pergunta claramente para ela, assim, na audiência do processo civil meu contra ela, que ainda não acabou, diga-se de passagem. Diz assim, mas quando você decide denunciar, vê se a resposta dela é alguma coisa de assédio. Esse vídeo tem que vir à tona. Eu fico implorando pelo dia que cai o segredo de justiça para ver quantas vezes elas tentaram fazer o processo se esticar, não acabar, para depois não ter que responder na justiça e apostar na prescrição.
eles apostaram na prescrição o tempo todo. Porque a prescrição deixa a dúvida. É. Mas, Mélio, é porque aí você quer a dúvida. Eu acho que a grande sacanagem foi aquela matéria da Piauí, que é meio gaitalize, que é uma coisa assim meio. Total gaitalize. É, o gaitalize total. É um jornalismo meio literário, é uma coisa assim. É como se ele estivesse lá. Isso, você lê aquilo, você fala, meu Deus. Esse será cara é um que monstro. Isso é... Aí toda. Total. Toda a imprensa pegou essa matéria, que é mentirosa. Replicou. Mentirosa. Não, até mentira, eu provo que mas você provou isso muito tempo depois que você tinha tudo. E se você não tivesse? Eu tava ferrado. Não, mas é que eu falo, se ele não tivesse o celularzinho dele. O Carlos Alberto indicou ele, ainda falou assim, pô, até indicou pra você trabalhar e tal. Por que que você não tá trabalhando? É, por que que as pessoas não dão a chance, já que você não acabou o processo, você não foi culpado, você tá se defendendo, por que que você não pode tá trabalhando? É medo das pessoas te darem uma oportunidade e depois a turminha da lacração derrubar também essas pessoas? Eu vou voltar na Piauí, mas vou responder você. A questão é assim, sondagem eu tenho um monte. Só que é todo mundo com medo. Uhum. Todo mundo, a sondagem, pô, a gente adoraria ter você. Rede TV, TV aberta. Uhum. Só que fica assim, quando acaba o processo? Quando é que tem? As pessoas estão esperando uma resposta. Então, o que que interessa pro lado de lá? Que isso dure a vida. Sim. Porque aí você não trabalha nunca mais. Porque a questão não é a justiça de um possível caso de assédio. Não quero justiça nenhuma. Quer que acabar a sua vida. Seja. Não quero justiça nenhuma. Terminado. Assim que sai a matéria na coluna da Mônica Bergamo, que é 25 de outubro de 2020, que é antes da Piauí, Piauí é 4 de dezembro. A advogada assina um artigo na própria Folha, numa quarta-feira, logo depois, a matéria sai no sábado, na quarta ela assina um artigo. O artigo tem 3 mil palavras, é um terço de página. Quantas vezes nesse artigo tem a palavra justiça? Zero. Zero. Não se fala em justiça. Ela diz que não queria judicializar. Uhum. Mais do que isso, quando ela dá entrevista depois dessa matéria mentirosa da Piauí... que fala, inclusive, que eu assediei a Dani Calabresa em locais em que eu nunca estive, e provo que não estive, e a Piauí nunca desmentiu. Não teve uma retratação. Nunca desmentiu. Nem o que a Piauí assume que é mentira, ela desmentiu. Sim. Porque na justiça, ela assume erros. Tá lá em segredo. Mas ela assume. É, isso aqui realmente foi uma pequena falha. É, pequena falha. A pequena falha não foi desmentida até hoje. Não tá lá. E você tá processando eles também? Tá. Não acabou, perder. Ah, certo. Porque a imprensa é liberdade de imprensa, tentou te ouvir, aquelas coisas. Vou perder. Mas assim, o que me interessa é que as pessoas saibam a verdade, acima de tudo. Então, chegará a hora, porque o segredo da Piauí tem que um dia acabar também. Mas eu tava respondendo sobre... O lance porque não trabalho. Tá trabalhando, as pessoas têm medo de dar oportunidade. Já tinha tado em outra coisa, que era a questão dessas mentiras. Eu provo que é mentira. Eu mostro que é mentira. Sim. E ainda assim, a imprensa muitas vezes não desmente. Vou dizer aqui uma coisa em primeira mão. Ninguém sabe, posso falar que não é segredo de justiça. Eu processei isso, já saiu em vários lugares, eu processei o Léo Dias por uma matéria que ele disse que eu assediei um professor de inglês. Isso, até isso apareceu. Que eu assediei um professor de inglês. Aí o que, que eu fiz? No mesmo dia, eu fui na minha rede e falei, olha, eu ofereço $1 milhão. Não precisa provar que eu assediei. É só aparecer uma professora que tenha me dado aula de inglês. Porque eu não fiz aula de inglês, pô. Era de italiano. É. Não, tô brincando. Podia aparecer qualquer professora. Podia aparecer. Obviamente não apareceu. Processei criminalmente o Léo Dias. Ele assume na justiça, faz uma retratação, dizendo a matéria tal, vinculada no portal Metrópolis, que é desse jornalista, o Guilherme Amado é de lá também, não... É verdade. O que nós pedimos na justiça? Ele não está mais no Metrópolis. Que ele, veja bem, que ele notificasse o Metrópolis, dizendo a matéria que está lá no ar até hoje, que eu assedi, eu disse que ele assediou professor de inglês, é mentira. Então, por favor, aqui vai minha retratação. Resposta do jurídico do Metrópolis. Não temos interesse na retratação. Aí, ó. E ficou quer assim. Dizer, um portal não ficou assim, né? Vamos tomar atitude. Sim, fica na justiça. Lógico, mas é o tempo inteiro... Eu quero dizer o seguinte, um veículo que se diz sério, jornalístico, recebe do seu repórter... Né? Dá pra ver que não é. Recebe do seu repórter a informação de que tem uma coluna lá com uma informação que é mentira, que ele assume que é mentira. E o jurídico diz, não temos interesse. Qual é o não interesse na retratação? Não é por mim. É pelo pacto que esse veículo tem que ter com o seu público, pô. Exato. É verdade. Você sabe, você recebe informação que sabe que aquela matéria é mentira e não desmente?
do próprio jornalista é essa várzea que a gente vive aí. É, mas é muito várzea, né? É essa várzea. Não pode, não pode. Que publica, você não tem como voltar atrás, né? A minha entrevista, o que o Metrópole faz comigo lá é uma vergonha. É. Em muitos aspectos. Mas eu tenho 3 anos. Dando moral são 3 anos. Então eu tô esperando, eu tô só acumulando. Vocês acompanharam essas matérias? Sim. Porque são duas matérias. Uma ele faz com todas as pessoas envolvidas lá. Sentadas, e uma ali, que é em isso. Todas a sentadas, sala de justiça, sentadas. Isso. E ele tá. E a dele tá sozinho. Ainda bem que ele pegou e gravou. Ele gravou, não é? Você tá gravando ali também, né? Tô gravando. Ele aqui tá agora. Gravando. Ele se preparou aqui. Ele tá preparado porque ele tá gravando tudo pra não usar contra ele. Porque o que eles fazem? Eles invertem. É a narrativa, né? Exato. É, eles invertem ali de uma maneira. Então você começa a assistir aquilo, você fala, porra, é muita sacanagem. Qual é o interesse? Qual é o interesse dessa pessoa de ferrar o Mellen dessa maneira? Ah, faz, é tipo um porque gol. Não faz sentido. Bicho, você é jornalista, eu tô aqui. Tô recebendo você. Se as meninas quiserem vir aqui falar também, beleza. Tá aberto. A gente tá aqui nunca aberto. Nunca virão. Elas só vão onde tá controlado. Lógico. Então, a gente tá aberto aqui pra discutir, pra falar, pra errar, pra acertar. Ou errei, ou acertei e tal. Mas não faz sentido esse jornalista, Metrópolis lá tal... fazer dessa maneira. Na minha opinião, não faz sentido. Não, o que foi feito, a edição que foi feita, as câmeras. Tinha uma diretora que está fazendo o documentário delas, que estava ali embaixo das câmeras, em primeiro plano. Aí eu denunciei, falei, ó, vocês deixaram vazar a diretora aqui, ó. Tem uma diretora. Tem uma produção, tem uma direção de como... Uma pancada de câmeras ali, cara. Mas, ô, Mellen, mas por que isso? Porque agora elas têm que ganhar. Então, porque o que que acontece? Elas conseguiram... Virou uma bola de neve. Virou... Né? O que a doutora Mayra Cota faz? Ela tenta misturar o caso com a causa. Ela está o tempo todo agora tentando dizer o seguinte. Pô, se nós perdemos o caso, entendi, é uma derrota para a causa. Para as mulheres. Aí, com isso, elas vão na imprensa. Ela vai assim, nós não podemos deixar esse cara ganhar. Porque vai desmoralizar a causa. Não, quem desmoraliza a causa é ela. Exato. E essas mulheres que estão promovendo, junto com a advogada, uma farsa. Porque eu provo que é uma farsa a denúncia. Isso que ia perguntar, Mellen. Você virou uma espécie de troféu da causa. Tipo, não, esse cara ele tem que ser culpado, porque senão ele vai... ferrou. Exatamente. Vão dizer que todas as mulheres... Não. Mas custa de mentira, pô. Tanto que várias mulheres se descolaram dessas mulheres. Elas falam por uma bolha. E vou te dizer, perderam o pudor. A jornalista que entrevista uma delas lá pro... Já nem tá mais lá no UOL. Mas que entrevista ela no UOL, eu tenho foto de rede social, de almoço de família, da pessoa que ela entrevistou, com a jornalista, com a advogada, tipo domingão. Coisas pessoais. Uma das jornalistas que tá até hoje lá no UOL, no Universa, outro dia, numa rede social, respondeu a... Eu vou printando tudo. Respondeu a... Agora elas estão mais cuidadosas, já viram que eu printo tudo. Mas respondeu a advogada e uma das supostas vítimas, assim... sobre outra coisa qualquer, assim... Ah, fulano de tal, covardia, você sabe que eu não nego nenhum pedido de vocês... Uma jornalista, velho. É. Mas aí... Mas nessa própria matéria, Mellen... Que virou a causa. Quando você... Você trabalhou, cara, e fez vários nomes, né? Trabalhou com nomes enormes do humor. E na própria matéria tem o Adnet. O Adnet é um cara que você foi junto, você levou, acredito, ele na Globo. Não, ele tava já, ele tinha feito um... Mas trabalhou muito com ele também. Por que você acha que o Adnet foi pra esse lado? Que é um cara que foi sempre parceiro dentro de... do trabalho. Cara, o Adnet, ele nunca foi meu amigo pessoal, né? Mas eu acho que o Adnet foi cooptado ali, foi na pressão, né, velho? Ali é pressão. É difícil, né? Ali é pressão. É. E é uma vou lá dar meu apoio. Mas ele tá ali envergonhadaço. Se você olhar a entrevista... É. Outro dia ele deu também uma entrevista não pode dizendo assim... falar muito. E tem uma coisa, uma certa assim... Não, eu digo... Ó, você já... E ele com a Dani Calabresa tem um passado ali complicado... Pois é. Que ali é uma certa euforia dele ali, sacou? Tipo assim, eu vou lá ajudar a ferrar outro... Eu vou passar o bastão do macho tóxico pra outro cara. Então é isso. Tanto que ele outro dia deu uma entrevista falando assim... Não, eu me vi numa situação que eu tinha que apoiar as mulheres pra elas terem voz. É uma situação complicada. É complexo, né? Agora, porque fica... também o negócio que você fala, que as pessoas... Elas tiram essa. Elas dão uma carteirada. Que é uma sacanagem. Sim, você tá contra. É uma puta sacanagem. Porque tem uma causa, né? Existe uma causa. Existe uma causa. Que é uma causa justa. Isso. Isso. Beleza. Agora, a gente sabe como é que funciona o nosso ambiente. Perfeito. A gente sabe o jeito que a gente se relaciona. E não é dessa maneira. A gente é um circo. Humorista
É de circo. A gente passa o dia inteiro sacaneando outro. A gente passa o dia inteiro sacaneando, brincando com um, brincando com o outro. Se não contextualizar os comportamentos... Isso, exato. Sim. A questão é que eu digo é assim... Não, o Daniel ia preso no almoço. Sim, total. O Sammy, meu, não sairia do Deus. O que eu mais... bom, no núcleo de humor, tinha uns 5 pra ir preso na minha frente. Mas assim, a questão é... os comediantes mesmo falam assim, porra, cara, se botasse uma câmera na nossa redação pra mostrar as coisas que a gente falava lá, ia ser uma loucura. E eu lembro as pessoas assim, mas tinha. O mais maluco é, onde a gente tava, tinha câmera em todos os lugares. Segurança, né? Segurança. Outro dia eu falei isso numa live. Eu pedi, ao vivo, na live, falei assim, TV Globo, se tiver alguém da TV Globo, da área de segurança, assistindo. Porque assim, elas falam loucuras, que eu agarrei elas nos corredores, não sei o quê. Nunca pediram uma câmera. Pois falei assim... Como é que um povo que me acusa de agarrar a gente no corredor nunca pediu uma câmera de segurança? Se alguém me rouba na esquina, eu procuro câmera e vou atrás. Nunca pediram. Né? Seu cargo é muito, muito então, gostoso mas, também. Mas pegando lá a sua relação com essas moças, com essas moças, ó, com essas senhoras. Advogado. Senhoras. Você sempre foi um chefe bacana. Pelo que a gente vê ali, trocando as mensagens, a gente vê que existia um carinho. Super. Tinha uma liberdade. Então, mas de repente... Fala, não, eu nunca fui agressivo com ninguém, cara. Se elas não conseguem anexar um print, uma mensagem, um momento em que eu tenha sido rude com nenhuma delas. Sim. É sempre assim, elas me procurando e eu dizendo, não, vamos atender, papá. Como também não tem, olha só, a gente tá falando de mulheres que trabalharam juntas por 6-7 anos. Uhum. Não tem nenhuma mensagem de uma para a outra dizendo, pô, tu não sabe o que o Márcio fez comigo. Sim. Pô, o Márcio... Sério, na época do WhatsApp... Se tivesse, já... Ah, não tem conversas, não dizendo tem... Dizendo assim, pô, o Márcio me agarrou, ou o Márcio me ofendeu, ou o Márcio me cantou. Não tem uma conversa delas entre elas. As mulheres do Tá No Ar tinham um grupo só das mulheres de WhatsApp. Não sai dali uma mensagem contra mim? Uma? Não tem, velho. E mesmo assim você ainda tem que se defender. Mesmo assim eu ainda tenho que remar. Eu queria até divulgar isso aqui, que eu não sei nem quanto tempo a gente tem. Então, tem o tempo que você quiser. Mas é o seguinte, eu tomei uma decisão, eu tava pensando, falei, cara, eu vou lá no Pânico, tem uma audiência gigante. E eu acho que aqui pode despertar, como já tem acontecido no meu canal, muitas pessoas novas para tentar entender esse caso. E isso que a gente falou há pouco, de tentarem, de pessoas que já me julgaram pelos títulos, né? Pelas manchetes, tentar entender o caso mesmo. E muita coisa aconteceu nesses 3 anos. Eu fiz, assim, que é a grande coisa que elas tentam combater, eu fiz uma playlist lá no meu canal, acusação por acusação, pessoa por pessoa. Eu não deixo de responder nada. E eu faço honestamente, eu não falo assim, elas disseram isso e não sei o que. Não. Eu boto o vídeo delas falando, eu boto a prova... Sim. E eu falo. Então tá tudo lá. O que eu vou fazer essa semana? Eu geralmente faço uma live por semana. Como eu vim aqui, acho que isso vai trazer muita gente nova, quem entender o caso, eu vou fazer de segunda que vem, dia 27, até a outra segunda, dia 4 de dezembro, todas as noites eu vou fazer um react das minhas próprias lives, respondendo pergunta e mostrando de novo aquilo. Tudo lá. E quem quiser entrar e perguntar ao vivo, eu vou estar lá para responder qualquer dúvida. Pode entrar imprensa, pode entrar... Quem quiser vai estar exposto lá. Todas as acusações contra mim vão estar expostas. E a minha resposta, e eu vou estar reagindo na hora. Pausa o vídeo, entenderam essa parte? Tem alguém que tem alguma dúvida? Falo de novo. Vou estar dividindo em 7 dias. Porque, por coincidência, eu vou estar segundo... Vou falar de cada uma um dia. Cada acusação, as motivações que você perguntou. Tudo. Segunda, só sexta-feira que não. Dia 1º, que eu tenho uma revisão de saúde da minha filha. Eu vou fazer segunda, quinta, depois fazer sábado, domingo e segunda. Segunda, por coincidência, é dia 4 de dezembro, que é o dia que há 3 anos atrás saiu a revista Piauí. Na outra segunda. Nesse dia, eu vou estar ao vivo lendo a revista e comentando ponto por ponto que me acusaram naquela revista. Para mostrar o seguinte, eu não tenho nada a temer dessas acusações aí. Por mim era tudo exposto. E posso responder qualquer pergunta. Agora, o jogo jogado por trás é que me assusta. Porque isso meus advogados falaram desde o começo. Falaram assim, cara, você vai pra justiça, você não tem garantia. Isso é que é ruim, né? A coisa sai do controle. Isso é que é o problema. Porque assim,
quem garante que se fará a justiça? Assim, cara, mas eu vou ter o meu alívio, o meu consolo, pelo menos de ter, pelas minhas filhas, claro, de ter contado essa história, velho. Eu preciso contar essa história. E é o que elas querem me impedir. Esse é um ponto, né? Se a gente viu, obviamente, você perdeu o trabalho, tá com dificuldade de voltar ao mercado, porque as pessoas têm medo, porque às vezes a pessoa até acredita em você. A TV fala, não, eu sei que você é inocente, mas ela tem medo que as marcas façam uma retaliação. A gente viu, inclusive, aqui, muita Sim. retaliação de marcas que gostavam da Jovem Pan, mas por conta de cancelamentos, evitavam anunciar. Na sua vida pessoal, assim, as pessoas se afastaram de você, porque, sei lá, seus amigos... Zero! Isso é o mais maluco, porque parece que eu tô Sim, isolado, isolado num canto, chorando, em posição fetal, não sei o quê. É um pesadelo mesmo, e eu sofro pra caceta. Agora, os colegas me dão, não publicamente, né? Que não podem, que tem um puta silenciamento. Mas assim, os meus colegas que comigo trabalharam, fãs na rua... Eu, no começo, fiquei com medo de sair do país, porque antes de eu falar, eu sofri muita ameaça de morte, muitas. Tenho printado. Em rede social, né? Rede social e tudo, mas gente que sabia onde eu morava, que dava, falava assim, pena que eu não trabalho, tenho printado, pena que eu não trabalho mais em Copacabana, porque eu sei bem onde você mora ali, queria te encontrar pra te encher de porrada. É assim. E, cara, a possibilidade de eu estar andando com as minhas filhas Sim. na rua, vi um cara me dar uma porrada, eu falei, eu não vou passar por isso. O teu negócio foi pesado. Pesado, cara. Pesado, porque não era uma, é uma porrada. Tem família. É uma porrada. E eu fui taxado como um monstro. Depois o personagem muda. Reparem, na Piauí, eu sou um cara que aperta, pressiona pessoas na parede, não sei o que, não sei o que. Predador. Sim. Quando vai pra entrevista do quando isso não se confirma e vai pra entrevista do Metrópolis, das mulheres, eu já sou outro cara. Eu sou um cara que fala com muito amor, muito carinhoso, muito legal, mas que trás tinha um manipulador que elas não enxergavam. Pô, mas qual é o personagem verdadeiro, afinal? É o que vai pra cima ou que ninguém via, que de tão amoroso que era, que ninguém via. Qual é o personagem que tá valendo aí? Agora, o Daniel... Deixa eu só fazer um breakzinho. Vamos pro break. Então vamos fazer um break rapidinho pro Reginaldo. Pro Reginaldo, alguém? Pro Reginaldo. Então pro Reginaldo. Reginaldo. O Mellen, põe a rede do Mellen. Põe aí de novo, aí ó. Márcios Mellen, você entra lá, tem todo o caminho. E ele faz essas lives, ele mostra direitinho todas as acusações, tudo que as minas falaram no especial lá do Metrópolis. É espetacular aquilo lá. Porque ele pega o trecho que elas falaram e ele mostra os prints, as conversas. Desmentindo totalmente essa história aí. É uma história bem cabeluda, essa história aí do Mellen com as meninas. Vamos fazer o break rapidinho, Reginaldo. Ô, Márcio, o Daniel citou o Adnet, né? E você falou, nunca fui amigo dele, assim. Teve uma turma ali que você falou, porra, essa pessoa não esperava que ia fazer isso comigo. Vários, você ficou chateado. Vários. E o que eu fico mais chateado é porque algumas dessas não foi por falta de aviso. Porque várias pessoas falavam assim, fulano é mau caráter. Fulano não vale nada. A minha primeira ex-mulher, que hoje mora na Espanha, foi a primeira a me ligar e falar, eu te falei 20 anos atrás que fulana não prestava. Cara, foi o que eu posso fazer? Eu reagi aos sinais que eu recebia. Mesmo diretores de programa falavam assim, pô, essa atriz não quer ficar no programa. Eu falo assim, mas ela me diz que quer, mas ela não quer. Eu falo assim, cara, mas como é que eu vou tirar a pessoa do programa pelo que você está dizendo? Eu vou lá nela. Pergunto. Eu jogo olho no olho. Entendeu? Quer ficar? Quero, adoro o programa. Se pelas costas ela fala outra coisa, pô, como é? Como que você tira, né? Aí depois você vai descobrindo tudo. Óbvio que eu fui um otário pra caramba. Sim. E óbvio que eu me decepcionei com várias pessoas. Mas... Isso não... é que é pior, né? Isso é o que é pior. Pessoas que eram próximas de mim. Isso é que é o pior. Gente que tinha... Que a minha filha, quando foi operar o coração em Boston, que a gente ia viajar no meio da pandemia pra fora do país, que ligou pra minha ex-mulher e falou assim, eu vou junto com você, eu quero ajudar a cuidar da tua filha. Depois foi lá e se juntou pra dar o golpe. Pessoas muito próximas, né? Próximas. Era uma época que... Voltando a falar em motivações. Tempestade perfeita. Essa causa identitária estava forte no Brasil, chegando. Me Too, a Globo demitindo geral. Pessoas que tinham perdido espaço profissional dentro do núcleo. Aí, cara,
metade dessas pessoas que estavam no caso tinham me consolado quando a Dani me denunciou. Me consolado, mandando mensagem. Que absurdo isso, que loucura. Pá, pá, pá. Você é muito maior do que isso tudo. Estou sempre com você. Depois fez couro. Tem gente que ali não sabia nem se era vítima ou testemunha. Tem vídeo disso, cara. Você fez meme do futebol? Tem. Você fez meme do futebol, o mundo gira e não sei o quê. Até um meme de futebol, que você é apaixonado, já colocavam como você atacando uma possível saída da Dani da Globo e tal. Um monte de coisa. Uma qualquer brincadeira coisa você fazia. Na piscina lá de casa, que depois transformaram como se eu estivesse debochando. Isso. Não sei o que. É que cara, tira do contexto. Tira tudo do contexto. A internet é complexa. Você tem um vídeo que você gravou lá 2 anos atrás, se coloca hoje, parece que é uma coisa. É por isso que eu tento no meu canal fazer a linha do tempo. Sim. Você acha que essas pessoas que denunciaram, elas foram privilegiadas no sentido, já que elas estão denunciando, a própria Globo ajudou elas dando mais destaque disso, porque a Globo, ela não te deu a carta, mas publicamente... Não, elas foram na Globo pedir privilégio na apresentação de projetos, já que elas tinham sido prejudicadas. Não, mas o que eu vejo é que elas tiveram um destaque, assim, não talvez tiveram, por conta não, disso. Cara. Assim, a Dani Calabresa conseguiu se manter lá e tal. Hoje não tem mais contrato fixo, pelo que parece, faz por obra. Mas de resto, quando eu saí, estavam todas empregadas. O núcleo tinha um orçamento, tinham programas para entrar no ar. Não, tudo então, planejado. Hoje em dia, acabou tudo. A carta ninguém sabia que existia. Você que fala. Essa carta que a Globo te mandou. Eu também não sabia. Eu soube quando saiu uma matéria dizendo que essa carta estava lá. Eu também não sabia que essa carta existia. Tinham me falado de boca. Porque o complice é tudo de boca, né? Você não tem um documento, não tem nada. Quando eu vi uma entrevista do Hassum, que é difícil, você vai entrevistar, a gente tá entrevistando aqui, a gente não tá pra te julgar, a gente tá pra te entrevistar. Você tem seu ponto, você vai falar o que que é, mas existe o lado profissional e uma competição imensa, que é estar na Globo pra dar audiência. O Hassum falou que você dirigiu ele, antes da fama, no teatro. Foi. Ele deu um depoimento relacionado a isso. Foi. E que você era um cara que cobrava pra cacete. Cobrava pra cacete. Então tem coisas pra separar em relação a isso. Você consegue ver essa relação de chefe, exigência? Não, tem isso? Bicho, tem essa? Eu admito muita coisa. Primeiro, óbvio que eu cometi um monte de erros. Agora, erro é erro, crime é crime, cara. A questão é assim. Exato. Você pode me achar um cara babaca, você pode me achar um chefe escroto, você pode achar tudo. Mas você me acusar de criminoso, você tem que provar, velho. E principalmente hoje em dia que todo mundo quer um chefe legal. Hoje em dia, cada um quer o seu chefe. Você tem uma equipe de 20. Chefe aqui inclusivo. Eu tenho aqui essa equipe. Cada um, você tem que cuidar dele. Você tem que, o chefe tem que cuidar da pessoa. Mas até quando eu cuidei, da pessoa. Isso foi eu tido como humilhação. Exato. Sim. Mas tem o caso da moça que ia colocar o nome da obra, falou, não, tem que ser seu nome. Tem uma parada dessa que também engrossou o caldo lá, né? Falou, de crédito. De dar crédito. Falar, ele não quis dar crédito e você tava. Não, você tem que estar no crédito, não é? Não, teve uma que disse que eu roubei um crédito dela. Isso, exato. Ela não merecia crédito nenhum. Pô, entendeu? Você errou porque você deu crédito. Pô, depois que eu saí, ela foi na Globo e conseguiu o primeiro crédito na história de ideia original baseada num livro. Porra, ou é baseado num livro ou é ideia original. Ou é roteiro adaptado, ou é roteiro original. E tá lá. E a pessoa levou um livro pra mim e falou assim: eu queria fazer algo com isso aqui. Cara, isso acontece todo dia. Alguém fala assim, pô, essa cena daria não sei o quê, essa notícia daria não sei o quê. A pessoa te mostra um detalhe, o livro foi dado pra ela por outra autora. Aí a pessoa vai falar assim, isso aqui daria alguma coisa na TV. A pessoa não sabia se ela queria uma novela, uma série. Aí eu falo assim, isso podia ser um quadro fantástico. Podia ser assim, assim, assado, entrega assim, pá, pá, bolei o quadro todo. Aí eu falei, agora leve pra um coletivo de mulheres lá, eu nem vou. Sim. Decide como vai ser. Quando a ideia... Fui atrás de orçamento, fui atrás do Fantástico, aprovei a ideia. Quando a coisa foi nascer, ela falou assim, e o meu crédito, qual vai ser? Eu falei assim, ué, igual das outras. Aí eu falei assim, não, mas por ter levado... Eu falei, não. Aí eu fui sincero, falei, não. Essa é uma ex-amiga que tinha passado o ano novo comigo. Sim, sim. Aí ela passou ano novo comigo, as duas famílias. Aí dá dia 6 de janeiro, ela me liga. E o meu crédito? Quem disse, pô, passei ano novo com o cara, meu amigo. Sim. Como é que não vai dar o crédito? Eu tentava agir com justiça. Eu falava assim, cara, você é minha amiga, minha irmã, beleza. Mas você não merece o crédito, não vai levar. Claro. Aí ela deu o golpe. Tua função é outra também. Né? E aí, detalhe, por qual era o meu interesse? Eu, pra só assinarem as mulheres, eu inclusive tirei o meu nome do crédito, eu não assinei.
Eu dei a ideia toda e não assinei. Porque a realização foi toda de mulheres e tinha um prêmio para coisas realizadas só por mulheres. Que eu falei, pô, se eu botar meu nome, vai prejudicar vocês nesse prêmio. Vou tirar meu nome e tirei também o nome, conversando com ele, o nome do Alexandre Romano, que era o cara da comunicação responsável pela parte visual da coisa. Falei, Romano, vamos sair do crédito, deixa o crédito só as mulheres. Por que que eu ia roubar o crédito da outra? Você não tem, tava no crédito, cara. É só porque ela não merecia mesmo. Não merecia, não dei. Você falou essa questão do... de... ah, passamos o ano novo junto e tudo mais, e logo depois você vê que era só interesse. É, quão perigoso você enxerga hoje, você tá no patamar que você teve de direção e conseguir aprovar projeto e essas pessoas se aproximando só por interesse. E não só isso, as pessoas por interesse, e quão perigoso é também você nessa posição falar assim, pô, eu aqui agora eu tenho que tomar esse cuidado porque o perigo tá aí. Aí tem duas coisas, né? Primeiro o seguinte, hoje em dia é tudo mais claro, né? Sim. O compliance é uma coisa recente. É, a TV Globo, eu era um ator, autor, que tava lá. Quando eu virei chefe, eu tinha que dizer, parece que eu fui chefe a vida toda dessas pessoas. Sim. Né? Eu virei diretor de humor em outubro de 18. Mas pela sua competência, né? Eu fui indo e cheguei nesse lugar. Só que assim, de outubro de 18 pra cá, por exemplo, que não teria prescrito na acusação, não tem nenhuma acusação de assédio de outubro de 18 pra frente. De quando eu virei chefe mesmo, sim, não tem. Aí, beleza, mas esquece isso. O que que eu achava? Eu achava o seguinte... que o barato, o certo, o correto era eu não mudar com as pessoas. Então, quando eu virei diretor, a Globo me ofereceu, ah, agora você tem direito a uma sala, me ligou uma pessoa da DA, falou, você tem direito a uma sala e uma secretária. Eu falei, mas eu não quero sala, não quero secretária, eu quero continuar no meio da galera criando. E foi uma das condições, quando o Xeredê me chamou para ser diretor, eu falei assim, mas eu não quero ser diretor para encerrar a carreira. Eu tô no auge criativo, criando um monte de coisa. Pô, eu quero... se for mais uma coisa pra eu fazer, ok. Agora, eu achava o seguinte, quem me ligava, meus amigos, meus colegas de trabalho, continuam me ligando pro meu telefone. Imagina eu chegar no dia seguinte que eu viro diretor e falar assim, a partir de manhã você liga pra minha secretária. E entra na minha sala. O cara tem que mandar aqui. Que seria o certo. Marca um horário. Seria o certo. Mas eu fui treinado pra isso? A Globo me treinou pra isso? Ninguém me disse. O barato, quando me nomearam diretor, assim, pô, o barato é que você é da galera. Aí depois isso vira, mas você não podia ter continuado. Você não podia ficar da galera. Mas Omélio, o que você falou de, por exemplo, questão de falar e ter prova. Você acha que é da cultura do brasileiro? Tipo, ah, o cara falou aqui, mesmo com você falando, não, eu tenho a prova disso aqui, eu não tava nesse lugar, isso aqui é mentira. Aí tem algumas pessoas que falam, não, mas esse cara aí... Não, tem um terraplanismo identitário, que é uma coisa assim, não importa. Exato. É a minha opinião. Causa, você acha, causa... Você acha que você vai conseguir... vale tudo. Você acha que vai... A palavra da mulher vale... não pode desconfiar da palavra da mulher. Bicho, mas eu tô mostrando que ela tá mentindo. Prova, assim. E eu digo isso, assim, importa, eu acho também que por uma reparação histórica e pela dificuldade de crimes sexuais que geralmente acontecem entre quatro paredes, você ter prova realmente, né? Qual é a prova? É o contexto das relações antes e depois daquele evento, que mostra como as coisas mais ou menos aconteceram. O que que eu falo? Porra, beleza, a palavra da mulher tem valor maior em casos de crimes sexuais? Eu concordo, velho. Só que assim, justamente pela palavra da mulher ter um valor maior, ser um valor de prova, você não pode adulterar a prova. Então você não pode mentir. Então se eu te pego numa mentira, isso tem que ser grave ao dobro também. Porque se a tua palavra vale o dobro, a tua mentira tem que valer o triplo, velho. Uhum. Entendeu? Porque nós estamos confiando na tua palavra. Exato. E o cara prova que você mentiu? Como é que elas não se conhecem? Como é que eu que criei o grupo, se é outra? Como é que você diz que não... Pô, tem atriz que diz que não era familiarizada com o tema assédio e por isso não entendeu o que estava sendo assediada. Aí a atriz que não era familiarizada com o tema assédio, em 2017, fez campanha contra o assédio com camisa, post. Como é que a pessoa faz uma campanha contra o assédio e 3 anos depois diz que não é familiarizada com o tema? Mas vai voltar porque pra tem todo que mundo. Ficar mentindo. É porque mas vai uma mentira. Tem que render a pauta. Se perde no personagem. Se perde no personagem total. Mas, ô Meli, você acha que mesmo você sendo... mesmo você, vamos lá, vai. Márcio Meli é inocentado. Você acha que mesmo assim o teu cancelamento ele consegue ser revertido ou a tua imagem por conta desse trabalho... Não, esse arranhão vai ser pra sempre. A questão é assim... Pra mim interessa que as minhas filhas vão saber no futuro. Honra familiar. Isso é que me interessa. Eu não tô preocupado se eu vou retomar a carreira. Aí a voz já embarga porque eu tô falando de filho. Eu não tô preocupado se eu vou retomar a carreira, se eu vou ter emprego.
ou se eu vou abrir uma franquia de uma coisa qualquer e vou viver de outra coisa. A questão não é essa, velho. Minha questão é assim, eu vou contar essa história. E o que elas estão tentando me impedir, agora com esse processo de violência psicológica, é que eu conte a minha história. Essa história será contada. Eu tenho o direito de contar a minha história. E você tem uma mente criativa, concordamos aqui, que você fez várias coisas na televisão. Você não pensa também em tornar ou isso ou outros projetos, cara? Porque, pô, tá bom, de verdade você precisa se defender, a gente entendeu isso. Mas é muito cansativo. É absurdo. Cara, o dia inteiro, você pegando lá, organizando o WhatsApp. Vocês não sabem da missa a metade, assim, do que acontece e de, novo, de manobra por que a trás. Justiça que vai lá na frente vai provar. Mas você não tem nada de vontade mesmo, mesmo que as emissoras, o cara tá te chamando pra fazer um trabalho. Hoje você viu que você consegue fazer produzir um conteúdo no YouTube. Você tem um canal. Sim. No artístico, no humor. Não tem alguma coisa que você tem vontade de fazer? Um por monte, eu tenho um monte de ideias escritas, anotar, projetos ótimos. Eu olho pra televisão, vejo um vazio de humor ali e falo assim, puta merda. Tá mesmo. Eu ainda... Que tá um buraco agora, inclusive na Globo, né? Sabe, medo, acho que é que nem um jogador quando tá machucado, que olha os caras jogando, puta, errando passe, fazendo assim, que pensa assim... Eu vou assim mesmo. Eu podia estar lá, sabe? Podia estar fazendo, podia estar escrevendo. Eu não digo nem pela frente das câmeras, porque eu não tenho a vaidade da frente das câmeras. Eu tenho muito mais prazer em escrever do que em... Atuar. Ué. Em atuar. Roteirizado que atuar. Juro por Deus, assim, se amanhã eu pudesse escrever, e também não tenho problema com fama, se amanhã ou depois essa história acabar, a coisa que eu mais penso é assim, pô, seria ideal alguém me chamar pra desenvolver meus projetos com um pseudônimo, que eu não precisasse nem dizer que era eu. Ué, mas dá, hein? E quando vai acabar? Mas dá. Quando vai acabar? Porque ideia eu tenho, projeto eu tenho. Falei assim, bicho, bota aí, bota qualquer nome aí. Me dá uns caraminguais, tá tudo certo. Eu só quero poder criar e escrever, velho. Quando vai acabar essa história? Isso é uma boa pergunta. Por elas, nunca. Quanto mais, esticar melhor. Mas a justiça precisa colocar um ponto final uma hora. Isso aí não é uma briga por justiça. Isso aí é assassinato de reputação. Não, se, o dia que vier à tona, eu falava assim... isso é difícil, porque os advogados, eles são muito by the book, né? Assim, eles têm, e eu falava assim, esse caso é diferente. Esse caso é um caso de cancelamento. Então a gente não pode ser só reativo. Que é assim, elas dão um passo, então passo. A gente tem que marcar o que elas estão fazendo, porque essa história vai ser contada depois. Então eu preciso dizer assim, não, aí nas nossas reuniões eu falei assim, elas estão claramente protelando. Eu falei assim, não, mas... Elas estão quietinhas, né? Mas vamos fazer... Não, às vezes elas protelam, não é só ficar quieta. Elas pediram, por exemplo, para ouvir duas... Isso. Elas fizeram, o processo estava para julga, para análise da promotoria, que é quem disse se eu viraria réu ou não. Mas a promotora que estava lá não interessava a elas. O que, que elas fazem? Consegue pegar o mudaram. Não, volta para a delegacia antes de mudar. Ah, é? É, na hora de... Elas estavam preocupadas com a prescrição, né? Super preocupadas com a prescrição. Na hora de decidir, elas fazem voltar para a delegacia, para ouvir duas testemunhas. Duas, já tinha um monte. Duas testemunhas já tinham mandado testemunho por escrito. Mas vamos ouvir pessoalmente essas testemunhas que já falaram. Aí o processo volta para a delegacia. Sabe quanto tempo depois apareceu a primeira das duas? 8 meses e meio. Meu Deus. Que é para prescrever, para caducar. É para caducar. A outra foi lá em Brasília com as mulheres, mas na delegacia não apareceu. Isso que... Na delegacia você, não apareceu. E a convocação dela volta por endereço errado. Aí depois, chama de novo. Aí quando chama de novo, ela desiste. Fala assim, não... Tem umas que falaram, não, puseram meu nome, mas tá errado. Teve uma que desistiu. Mas assim, elas fizeram... Cara, se você olhar as coisas protelatórias, elas estavam querendo, era meu cancelamento. Por quê? Porque se tudo prescreve... A doutora Mayra Cota, no dia 4 de dezembro de 2020, dá uma entrevista dizendo, se o que saiu na Piauí é verdade, olha o que ela fala publicamente. Temos aí... Eu sou uma advogada criminalista. Como advogada criminalista, eu digo, tem uma tentativa de estupro. Ela diz isso. Quando foi me acusar, pergunta se essa tentativa de estupro apareceu. Não apareceu. Não apareceu. Não na tem. Justiça não aparece. Na justiça não tem tentativa de estupro. É porque você tem que provar, né? Porque tem que provar. Aí virou outra coisa. Então, rola em sigilo, mas o objetivo, mas o objetivo delas era simplesmente o cancelamento. Acabar com a tua vida. Era beleza, é vingança. E nisso tiveram um certo êxito. Tiveram, total, estão tendo. Total, estão tendo ainda. Total êxito. Né? E em casa? Só que todo mundo se arranhou também. Isso elas não contavam. Que eu fosse pra... Que eu fosse, se eu tivesse tudo isso. Você tinha print. Que eu fosse pra opinião pública e tal. Por isso que elas querem me tirar da opinião pública esse tempo todo. Ô, Márcio, em casa, como que foi o apoio quando aconteceu tudo isso? Eu já tava... Foi um caos. Isso é outra coisa que é importante dizer, que muita gente diz assim, pô, esse cara tava aí sacaneando a mulher com a mulher. Sim. Eu tava separado, quando tudo estourou, eu tava separado há mais de 4 anos. Então parece que eu tava traindo minha mulher até o final.
cometi traições. Se tem uma pessoa que eu devo desculpa o resto da minha vida, é a Joana, minha ex-mulher. Falo isso, falarei sempre, falei pra ela, falo de público, falo nas lives. Essa mulher pode, essa teria motivo pra fazer o que quisesse comigo. Me odiar, tudo. Mas ela entendeu a armação. Ela conviveu com essas pessoas. E é uma das pessoas que até hoje tá do meu lado nessa história. A sua ex-mulher tá do seu lado. Super, porque ela fala assim, você foi, não posso falar esse palavrão, comigo. Mas eu sei que isso aí é mentira. Eu tava lá. Como muitas outras pessoas. Cara, tem mais mulheres depondo a meu favor na justiça do que contra mim. Mas ninguém sabe por quê. Então, mas o problema é que a imprensa... Não, comprou. É porque a gente compra. Se você ficar ouvindo sempre... Mas ontem a gente tava com um papo aqui. Ontem era aqui. Se você ouvir isso sempre, é um monstro. Você acredita. Ah, o Melly é um monstro. O assediador. Até a gente falou, porra, mas... Porra. Não é possível. Não é possível o Melly ser tudo isso que estão falando. Mas aparece uma, aparece outra. Você fala, porra. É que essa reportagem... Você fica em dúvida. Aí o que as minas queriam? Fique em dúvida o resto da vida. Ele vai virar o assediador e dane-se. E pronto. E não tem que provar nada. Sim. Acabou e partiu dessa matéria. A Piauí, eu acho que é o estopim de toda a tua história. Total. Né? É lá. Piauí. Porque tem uma festa. Eu nem lembro também. Não, aquilo ali é tudo narrado. Aquela festa. Olha só. O que foi, cara? Como é que vai uma pessoa... Olha só. Aquela narrativa da festa, que é a narrativa, mesmo a narrativa da Dani Calabresa na justiça, como é que você vai pra uma festa? Você fica com o cara na festa. Porque nós ficamos na festa. Não só ela, a melhor amiga dela vai com ela na festa. Fica comigo. Me escreve no dia seguinte. Me encontra de novo um mês depois. Se tivesse acontecido alguma coisa com a Dani ali, essa melhor amiga dela, nem queria olhar na minha cara nunca mais. Sim. Essa melhor amiga dela vai com ela. Sai da festa com ela. Dorme na casa dela. Quando sai a Piauí e quando a Dani vai depor na justiça, a amiga desaparece. Na narrativa da festa inteira não tem amiga. Pô, se você tá omitindo, por que você tá omitindo a amiga? Se te pergunta, e a amiga tá na matéria. Tá na, não, a amiga não tá na matéria. Ah, não tá na matéria. A amiga não tá na matéria. Ele narra a festa inteira com riqueza e detalhes e não e esquece que tinha a melhor amiga dela que foi com ela, que ficou comigo na festa. Por que essa amiga desaparece? Porque essa amiga revelaria que não houve nada. Porque é a amiga que dormiu na casa dela, pô. É, que é testemunha. Tanto que é a melhor amiga dela até hoje. Se olhar no Instagram dela, as duas estão lá. Só que assim, quem convoca ela como testemunha? Eu. Quem convoca sou eu. A Dani não convoca, não. Quem convoca a melhor amiga dela como testemunha sou eu. Aí ela vai diante da justiça, tenta lá uma gambiarra. É, você não pode mentir lá, né? Mas aí não tem jeito. Você saiu, você voltou a sair com o cara? Voltei. Dormiu na casa dela naquela noite? Dormi. Ela falou alguma coisa da festa? Não, ela deve ter tido um bloqueio. Ela só falou das coisas boas. Um bloqueio. Sério? Você tem um cara... E a justificativa da Dani é... Ai, quando ele tava tentando me agarrar, eu puxei minha amiga pra ficar com ele e sair fora. Pô, peraí, cara. Que amiga, né? Vou te empurrar. Amiga. Cara, ela é o Zucker. O cara quer pôr em mim, não. Vai você. Peraí, a tua justificativa é... Não é peguei na mão da minha amiga e falei, me tira daqui. É, fica você aqui que eu vou sair. Serviu de escudo. Quem acredita num negócio desse, cara? Toma o tiro no meu lugar. É. Quem acredita num lance desse, velho? E vai indo. Quando meus advogados falam assim pra mim, fica tranquilo, Márcio, que essa acusação não para em pé. Eu falei assim, mas nada para em pé e vai indo. É. E vai seguindo. É. Ninguém encerra o caso. É, a pior coisa é a injustiça, né? Chuva também pior não coisa para em pé e arrasta tudo. Bom, ó, é o seguinte, o Melly, pô, obrigado por você ter vindo aqui, Melly. É um assunto complicado, mas eu acho que a gente tem que. Se você quiser acompanhar o Melly, ele vai fazer as lives. Vou fazer a semana inteira. Tem muita gente também que não tá. Que não acompanhou essa história e tal. Se quiser acompanhar agora, tem o endereço aí do Márcio Melly. Você pode entrar aí no Facebook dele. Se inscreve. Facebook não, é isso. YouTube. Se inscreve lá pra poder receber os avisos das lives. A semana eu vou fazer live todo dia. E só uma coisa que eu esqueci que é importante. Desculpa, eu sei que vocês estão com o tempo estourado. Mas é assim, muita gente fala assim, ah, e daí? Mandou foto nua, mas nada justifica o assédio. Depois, quando não é não. Eu concordo, tá tudo certo. Só que o que eu tento estabelecer na linha do tempo é, essas pessoas fizeram isso depois da data que elas dizem que eu assediei. Isso. Exato, se tivesse algum problema. Depois. E não teve uma mudança de conduta depois da data? Não, nenhuma, foi, então, até o final eu era o cara ético, maravilhoso, incrível.
Mas essa semana eu vou fazer uma semana de lives. Começa segunda, 7 da noite. Então, segunda-feira, 7 da noite, você entra lá. O YouTube é arroba o Márcios Mellen, Márcios com o Márcios Mellen. E você pode acompanhar as lives dele, que é muito detalhado. E é uma história que, pô, que a justiça tem que se mostrar aí. Isso aí, né? Vamos ver o que vai acontecer nesse país tão justo e tão... gostosinho de viver. Cara, o que quer que aconteça, essa história será contada. Isso eu posso garantir. Obrigado, viu, Márcio? Obrigado. Muito bem. Dito isso, nós vamos agora... Sério que ele veio aqui? Veio. Nós vamos fazer? Você vê? É sério? Ó quem veio aqui, ó. Cadê? O que é isso? É o irmãozinho dele? Quem é? Hã? Cadê? Quem é? A garota. E aí? Beleza? Promoção especial? Opa, beleza. Olha só o que apareceu, ó. Do nada. Do nada, sim. O que que ele vê? Ah, o Harmonique. É o da Paulinha. Paulinha que é fã dela. Mas o homem também pode usar. Lógico que pode. O homem moderno, né? Que tem um pouco mais de vaidade. Tem que usar, né, Emília? Lógico. É isso aí. É isso aí. É um lifting que você já sente na pele, né? Exatamente. Ó, o Andrade já veio aqui bastante, ele falou... O Andrade, nós já estamos cansados da cara dele. Ainda bem que você chegou. Ainda bem que você chegou. Você sabe que eles estão lá em Curitiba. Eu sei. Tava de bermudinha pra ir trabalhar. Quando eu vou trabalhar, os caras estão de bermudinha. Só quem tá na lista dos melhores amigos sabe o que eles estão fazendo lá. Mas olha só, o Andrade fala bastante do efeito lift, né? Que é aquele efeito que estica a pele. Isso. O mesmo efeito das clínicas de estética. Isso. Ele fala bastante da tecnologia que é patenteada, que só existe aqui, que é a Stageless. Só existe nesse produto, que é o Harmonique. Mas, Emílio, eu quero falar uma coisa que talvez quem tá em casa não saiba ainda. Talvez vocês aqui... Diga lá, vocês diga sabem. Lá. Mas o nosso Harmonique, ele tem uma coisa que é diferente, que faz dele o produto que é o melhor que tem no mercado. Sim. Ele é classificação de grau 2. Tá. Tem classificação de grau 1, tem classificação de grau 2. Tá. Classificação de grau 1 não precisa de comprovação científica. Certo. Classificação de grau 2 tem que ter comprovação científica de segurança e de eficácia. Aí sim. Então é um produto que não irrita a pele, não tem alergia e que funciona, que dá resultado. Boa. Tanto é verdade que o Harmonique já participou de uma premiação na Europa, meus amigos. Tô ligado. Então é isso que faz do Harmonique, eu falo de boca cheia, é o melhor produto de harmonização natural que existe no Brasil. Tem certificado. Tem certificado. Prova isso. Exatamente. Você vai para uma reunião importante, você passa 10 minutos, você já sente a sua pele bem melhor. Você fica na mais hora, bonito. Né? Exatamente. Rejuvenesce ali uns 10 anos. Vai para um compromisso, um casamento, algo importante. Você passa na pele e já sente o efeito. É sim. Espetacular. Que é esse aqui que você vai passar de manhã. De manhã você passa, ele já dá aquela aí. Exatamente. Esticada. E à noite... Tira as rugas, marca de expressão. Isso aí. E à noite você usa esse, que é um tratamento. Perfeito. Você vai fazer um tratamento, ao invés de você ficar colocando injeção. E numa clínica, coisa toda, tudo. Porque ele tem... Invasivo. Exatamente. Ele é um produto super novo e que tem a nanotecnologia. Perfeito. Que faz ele ter toda essa qualidade, sim. Essa qualidade. Exatamente. Boa. E é o produto, acho que, se não me engano, foi o primeiro. Foi o primeiro da nossa querida Ervic, que veio aqui no Pânico, e esse aí já é o 2.0. Legal. Já é mais turbinado. O mais turbinado. Isso mesmo. Você vai fazer promoção? Porque sexta-feira hoje... de Black, né? Opa. É isso aí. Ó, você eu vim aqui, Emílio, o Andrade não veio, eu vim pra fazer a melhor promoção que já teve nesse programa aqui, Emílio. Aí sim. Vim pra fazer a vamos melhor promoção. Vamos derrubar o Andrade. Você vai vir mais, hein? É, vamos derrubar o Andrade. Vamos voltar mais vezes aqui. É o seguinte, ó. Hoje... Quem está nos assistindo agora já pode começar a ligar 0800 020 1726. 0800 020 1726. Emílio, hoje quem ligar vai levar o Harmonique dia e noite com preço de Black Friday, promoção especial, preço de Black. Eu ainda vou mandar o Melanvic para acabar com a roupa. Que é esse aqui, ó, que também é ótimo. É ótimo, aquelas manchas na pele da época de adolescência, quando você era criança. Você vai levar o Melanvic. Eu vou mandar um fone exclusivo da Ervic para você ouvir aquela música na academia, na sua corrida, enfim. E vai também uma necessaire, uma linda necessaire. Tudo isso numa linda necessaire. Três presentes maravilhosos, Emílio. Mais o Harmonique com preço de Black, tem que ligar. É isso aí. 0800 020 1726. Todo mundo ligando então e aproveitando. Você que quer estar bem aí no final de ano, quer curtir aquela festa de final de ano, Natal com a família, posta as fotos lindo. Nas redes sociais. Sim, tá lindo. E pode ser para a Catiagra. A Catiagra é nossa de Guarulhos. De Guarulhos, ela é... uma quarentona. É o Stageless. Tecnologia patenteada. Só Harmonique. Tem aqui. Só tem aqui, que é um sérum facial e é o produto tecnológico mais premiado que existe, que é o Harmonique.
Gostei, é GG, é isso, né? Gostei de você. É uma grata surpresa. É, é o Andrade bonito. É, um Andrade jovem. Andrade, é um Andrade forte. É um Andrade simpático. É que ele passa o harmonique. Eu passei antes de vir pra cá. Eu acho que eu não tô com cara de ressaca, né? É. Diferente um pouco do Andrade. Grande o Andrade, dia, eu encontrei com ele ontem. Foi muito boa. Ele falou, não, eu estou trabalhando de bermuda. Não, eu tenho uma reunião em Curitiba. O cara tá de bermuda e toalha aqui no canto. Não, não, não. Temos que trabalhar em Curitiba. Olha lá o Andrade. Olha lá em mim. Olha o trabalho suado. A reunião. Deixa eu falar sério. Liga lá. Promoção vale para você. 0800 020 1726. 0800 020 1726. Obrigado, GG. Show. Together. É isso aí. Vamos pro break? Yeah. Então roda aí, Reginaldo. É, pro fundo. Pra cá. Cadê a externa de onde? Ficando em estúdio. A maior do mundo chegou para fazer dessa Black Friday a maior que você já viu. Na compra do BYD Dolphin, BYD Yuan Plus ou BYD Song Plus, você ganha um ano de seguro total. Carregador grátis. 5 anos de revisão grátis nos modelos 100% elétricos. E 8 anos de garantia na bateria de todos os modelos. Faça já um electric drive. BYD. Construa seus sonhos. A Garen é mais inovação, facilidade e muito mais segurança para você. Por isso traz ao mercado a nova linha de motores TSI Pro para portões automáticos, com muito mais velocidade, abrindo ou fechando o portão em até 4 segundos, oferecendo mais proteção e comodidade. Essa é a Garen, cuidando sempre do que é mais importante para você. Garen, soluções em segurança, gestão e controle de acesso. Procure um instalador especializado e peça Garen. Garen, pode confiar. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Exagerou? A conta chega. Enjoo, dor de cabeça e mal-estar. Se o fígado reclamar, Xantinon ajuda no funcionamento do fígado para você aproveitar. Dia de festa, churrasquinho, pão de alho, o espetinho, pastel de queijo, torresminho, aproveitar. Xantinon ajuda o fígado e melhora o mal-estar. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Começou a Black New! A maior e melhor promoção do ano já está rolando, com descontos de até 80% em todo o nosso site. É isso mesmo! Todos os cursos e formações com até 80% de desconto para você estudar no seu próprio ritmo, de onde quiser. Você pode aprender com Pablo Spire, Cris Arcangeli, Samidana e outros profissionais renomados. Então não perca tempo, acesse agora niucursos.com.br e corra, porque a Black New é só nesta semana. A Jovem Pan está presente em mais uma plataforma online. Acompanhe a nossa programação também pelo Rumble. Baixe o aplicativo do Rumble no seu celular ou acesse rumble.com no seu computador. O cadastro é gratuito. Essa é mais uma opção para você não perder os seus programas preferidos da Jovem Pan. Muito bem, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado a todo mundo. O programa hoje estourou um pouquinho, peço desculpas aí à rede, mas a entrevista estava muito boa e tudo de bom. Uma nova legislação que classifique a corrupção como equivalente a crime de honra, com penas severas, muito mais severas.
a vontade popular. A vontade popular. Remédio! Brasileiros e brasileiras. Brasileiras e brasileiros. Companheiros, companheiras. Se Deus quiser. Brasileiras, brasileiros. Se Deus quiser. Prefeitas, prefeitos. Se Deus quiser. Vai entrar o grosso. Brasil está maduro. Está Brasil está maduro para dançar. Brasil está maduro. Está Brasil está. Vai entrar o grosso. Vai entrar o grosso. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cá. Acabou mesmo. Acabou. Mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. A gente está discutindo aqui o Elon Musk,